Que... Eu, eu jurava que você tinha cuspido da tua Invisalign. Big, big, boy. big, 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 Hoje Poxa, eu vou cuidar, vou cuidar da, da vida, vida de quem? Com S, plural, vários. São dois. Duas vidas pra nós cuidar. Quando tem duas, nós ama. E eles estão se beijando bem gostosinho agora na sua frente. Vamos imitar. Hum. Vai, vai. Vem, amiga. Vem, um vem, vai. Vamos. Você é o Jonas, eu é sou a mãe. Beijar canaica, né? Do podcast. Nossa, gente, um selinho. Hum. Vamos trocar agora. Yeah. Vamos trocar. Agora. Agora. Nossa, é. é. Gente, primeiramente boa noite. Estamos muito felizes de estar aqui de volta, né, Rafli? Uhum. Com dois convidados que eu particularmente sou suspeito pra falar, porque eu amo muito. Eu sempre dou rolê com eles, você não dá. E, inclusive, um desses convidados é o Lucas no metaverso. Pois é. Quem é? Quem, Quem será Quem que, essa é? É essa? que é? Essa Quem que é? é Quem que é? Que é? Marisa González e Jonas! Isso é isso que eu já tô falando <laughs> sem poder falar. A gente, tava, a gente tava fazendo a cabeça, a mãe podia falar: Mari, tua câmera é essa aqui. e aquela. Tá, é de você também, Jonas. É essa. podcast é pra falar mesmo. É pra falar tudo! É. Tudo. É. A cara dele tava assim, um desesperado. Não, é porque toda vez que a gente começa, é uma energia caótica. Porque a gente vai apresentar o convidado, só que o convidado ainda não tá aparecendo, mas todo mundo sabe que é o convidado. Então a gente fica falando tudo o convidado e o convidado fica assim, ó, ah, que horas que eu entro. É, é, essa, é sempre essa energia. Você viu que eu falei Mari Gonzalez e Jonas? Porque eu não sei falar o sobrenome do Jonas. Fala. fala, fala, fala. fala. <laughs> Jonas Krushturskdur. Jonas Krushturskdur. Susba. Susba. Nossa, na mesma hora. Fala sovaco, tá tudo certo. Jonas Sovaco. <laughs> Jonas. Suvaco. É, é Jonas Ana Suba Susbach. Suzba. Su, uhum. Da onde que vem esse nome? Alemão. Oh! Oh! O meu também! O meu é italiano, Gathers! <laughs> Lucas Gathers! Eu fiquei com uma dúvida. Vocês já casaram, casaram? Casaram, casaram deixa eu passar o nome, né? Não. Você vai pegar o Gonzalo ou você vai pegar o Eu vou ter que pegar o Shirt <laughs> Crawford. <Chuscrofo>. Por que <laughs> não, não tem, não tem… Não pode ser vice-versa? Eu acho que. Eu acho que não. você. Acho que... É, não nosso sei, eu tenho filho... que pensar. E nosso filho. Gonzales vai ter os dois. González X-Brushes. This... Tá lascado, vai ter que ficar soletrando cada vez o nome. Vai e... ter Z pra caramba. O, nome, o sobrenome tem dois Zs. É. O meu tem mais Z. Ah, Jaze. Peraí, é, tem, por... tem dois Z oficial? É o meu é Gonzalez com Z no meio e Z no final. Eu sempre tenho que falar isso, porque todo mundo coloca com S. É. Sempre, sempre. Eu já falo, Gonzalez com Z no meio e Z no final. Eu escrevo com Z quando eu falo seu sobrenome. Mas eu achava tá? que era dois Z por. Você ter feito <laughs> numerologia, sabe quando você faz numerologia pra, pra dar Não. certo? Ah, sim, sim, o Ale fez. Mas... <laughs> Ela... O Ale é um amigo deles que está aqui com a gente. Uhum. Mas o meu é assim mesmo. O nome do meu pai é Carlos Alfredo Gonzalez Gonzalez. Nossa. Tem dois Gonzales. Tem dois Gonzales. Pode. Um com Espanhol. S e um com Z. <laughs> Aí um Gonzales é com S e o outro é com Z. Não, o seu é só esse sobrenome? Jonas Fernando Susba. Eu tô tomando um papo de sobrenome e tá muito é, bom. É, o Fernando tá, a, a, a quase, é, quase muito sabe, sabe. Fernanda, Fer, Fer, Jonas Fernando? É, Fernando é meu pai. meu pai. Meu pai é Fernando Susba. E eu sou Jonas Fernando Susba. E o seu, como é, Rafa? <laughs> deixa o oh, abraço! Deixa deixa deixa... <laughs> Rafael Uckman, dois C's de cavalo, M de... Não é, não! Esse é o artístico, que ele <laughs> inventou. É o Francisco Batista. Ah. Ah. Mas é bonito! Ah, mas tá? Eu gosto é também. É bem bonito. Mas é bonito. quando você vai começar na internet... Eu, alguém falou isso pra vocês? Quando você ia começar uma carreira artística, que você precisava de do um nome, nome forte... Então, quando eu comecei, quando eu comecei não, mas já no meio, assim, eu fiz numerologia para poder saber se eu colocava uma letra mais, uma letra menos, se eu mudava, mas é, ele falou que meu nome já era muito potente, Mário Gonzalez, e que eu não precisava mudar. O meu também. Sério? O meu não precisava. Não precisava, e eu continuei como Mário Gonzalez mesmo. Né? É que uma coisa que muita gente não sabe é que eu sou filho do Edu Guedes, né? Então vem... No... Ah, o Edu é. Guedes, cozinheiro. <laughs> ah. Sim, por isso que você cozinha tão bem, né? Cozinha, uhum. sim. E olha o que eu preparei pra gente. Gente, ó, te... oh, tá muito chique aqui, eu tenho que falar. O cenário tá lindo, a direção de arte, tem buffet. Gente, tem motorista! Tem, tem que... motorista! É. Você... Ah, você... Gente... Eu nem acreditei! Gente, ó, tem aqui, vai buscar vocês. Eu... O quê? É... Só que no final, vocês cobram. <laughs> no final, vocês deixam um dinheirinho, entendeu? Ah, uma ah, caixinha. Mentira, é. não é possível. Conta, conta pra gente, como que vocês se conheceram? Na internet. WhatsApp. Amor up? virtual. Você e acredita? WhatsApp. Eu tinha terminado uma relação de oito anos, assim, um relacionamento tóxico, tava Nossa. daquele jeito que não queria mais saber de ninguém. Eu vou risada. <laughs> Foi o Jonas, Não, nada. É a trilha sonora, é. Aí eu não queria saber mais de ficar com ninguém e tal, eu tava num período, sabe quando termina, naquele na caixa, na, na fossa. E aí uma antiga empresária minha falou: ó, na verdade já tinham falado para mim de Jonas. Você e Jonas tem a mesma vibe. Várias pessoas de diversas. Então eu falava assim, cara... Já tinha assistido no Big Brother. Achava um gostoso. Mas... Ah, você acompanhou a edição dele no Big claro, Brother? Claro, amor! Mas acompanhou a assistiu? Jonas oficial. pegador Causava. Ah, só duas. Ah, dentro Nossa, de uma é... casa... <laughs> com, dentro vou... dentro de, que... de uma casa com quantas pessoas? É muita! É. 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 Ah. é. E aí, eu, ela comentou, né? Aí, é, tem o Jonas e tal. Eu falei, ah, agora que eu tô solteira, né? E eu namorei oito anos... Eu aproveitei Caraca. pouquíssimo, namorei dos 13 aos 21. Aí, enfim, não consegui aí, não tinha contato com ele. Ela passou meu WhatsApp pra ele e ele me chamou. Eu só vi a cabecinha subindo assim, ó. Oi, linda. Era ele. Aí eu já fiquei. Cabecinha né? do quê? A, a fotinha. Assim, a fotinha, amiga. Ô, Mari, eu não conhecia a Mari. Essa época ela trabalhava no Pânico, mas eu não assistia a ah, televisão. Não conhecia. Não. Eu não conhecia. E era recente que ela tava no pânico, então. Como eu não assistia TV, não, não sabia quem que era. Daí ela só mandou o WhatsApp da Mari e uma foto, né? Por que você mandou mensagem pra mim? Porque eu era solteiro e eu tava jogando pra tudo que é lado. Ah! Ah! <laughs> Amiga, eu escrevi um grito, confundir. desculpa, gente. A gente <risos> <conseguiu> <risos> eu nunca ouvi isso. Não não, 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 não. Mas não. Passando. E porque a foto dela era, era linda. Uma foto assim, ainda lembro, uma roupa azul. Você tem essa foto, Salva? Tenho, né? tem. Uma roupa azul linda. Falei, ah, oi, linda, tudo bem? No sabe logo de vez? É, o porque a, a ex-empresária dela mandou, Jonas, essa aqui, essa menina que é a tampa dessa panela, bem assim. Falei, caramba, nunca ninguém falou isso, né? Essa menina que é... é só... Nossa, o povo tava torcendo então pra vocês ficarem. Tá, tá? E pior que era, né? Tipo, tem uma pior coisa que ela não, fez né? de bem melhor De bom, foi, foi, foi isso aí. Não, melhor, né? Que bom! <laughs> e a Mari, assim, na foto... Não, e eu aqui, né? Cabelão... Acho que tava assim, com as duas mãos. <laughs> e o Mari... E nessa época, você era, tipo assim, o sonho do Brasil. Porque, tipo, imagina, Mari Gonzalez, televisão... Tudo que vinha lá do Pânico, o povo era muito, era tipo... Era Sim. muito era, era uma obsessão bizarra. Era. As mulheres do Pânico chamavam muita, muita atenção muita, na época. Muita, era muita, destaque muita. demais. E ele não me conhecia. Não, e a, a, aí, quando eu fui saber... Foi um dia que a gente já tava conversando, mas não tinha se visto pessoalmente. Eu tava na casa de uns Legal. amigos meus. E aí tava no pânico lá. A gente lá, tava conversando, resenhando. Aí, do nada, Parece. a Mari apareceu e um amigo falou: Porra, essa mina é muito gata, ela é baiana. Deu olhei. Caraca, qual que é o Era nome eu. dela? Mari Gonzalez, isso não é possível, cara. Olha com quem, olha com quem eu tô falando, olha com que eu tô falando. E eu mandando mensagem pra ele. Eu tô ele, falando né? com ela. <laughs> eu, tô achando, eu tô achando que os outros são stick. Sabe aquela stick assim, que... Ah, que tinha é, assim, ó. Inventou que tinha alguém. Eu tô falando com ela, velho, ela na TV. Falei, mano, olha aqui, eu tô falando com ela. Daí ele falou assim, putz, mas cara, eu acho que ela namora, porque ela tava recém-saindo de um relacionamento. Aí ele já achou que eu era. Aí eu perguntei pra ela: meu, você namora? Eu fiquei sabendo que você namora. Eu falei, não, eu acabei de sair de um relacionamento, ah. que a gente tinha conversado e não tinha falado disso aí de que a gente se namorava ou não. E você lembra o que foi o papo do Jonas no WhatsApp? Ele chamou do nada? Chamou do nada. E falou o quê? Começou a puxar assunto na cara de pau. Oi, tudo bem? lindo e tal. Eu também já tinha aquela intenção, que eu já conhecia, já acompanhava ele no Big Brother. Mas, mas... Achava ele gato, tava solteira, queria… Nesse momento, eu queria azarar. Eu ia falar, pô… Azarar. Não é bom, né? É, queria aproveitar. <laughs> aí dei papo, né? Só que eu e Jota, os dois são aquarianos. Então, assim, hum. é aquela vibe, vai, tá bom. De... E a gente não ficava se procurando. Demorou pra gente se encontrar pessoal. É. Ah, é? Tem Demorou. Isso. E Acho... eu não queria sair com ele pra rua, porque eu não queria que saísse notícia. Que eu tinha acabado de terminar, eu não queria ficar saindo, porque aí você sabe, né? vai ficar uma vez com a pessoa, sai nota. Você ficou uma vez, já era. Só que as suas intenções não eram namorar ele. Não, eu não queria namorar um nunca mais ninguém. Ela, ela tava acabando é. de sair do relacionamento. Sim, se é. queria só dar um beijinho o Jonas já queria. É, é, eu acho que conhecer. antes de conhecer ninguém, pensava em namorar. O Jonas já queria. Só é. queria conhecer. É. Conhecer mais, mais profundamente. profundamente. <laughs> Nossa. E aí o um resumo: o um resumo de tudo. A gente foi se encontrar. Eu falei: ah, vamos se encontrar. É, ele falou. Vou na sua casa, porque eu não queria ir para rua, restaurante. Ele falou: "Vou na sua casa". Eu falei: "Não, minha casa não. Esse gato aqui em casa não vai dar certo, né? Sozinha". Eu falei: "Vem cá, quem é que tá na sua casa?". Aí ele: "Ah, minha mãe tá aqui. Primeiro <laughs> dia eu conheci minha sogra". Eu falei: "Então eu vou para sua casa", porque eu imaginei: "Tá lá com a mãe, né, amor? Não vai rolar nada, vai ser um jantarzinho. Cheguei lá, Primeiro dia, já mostrei os peito pra minha sogra. Oxi, como? Não, ela falou, ah, seu peito é bonito. Eu já falei, ah, então eu vou te mostrar o silicone. De primeiro dia, esse, já mostrei. Você tinha ido no banheiro. Eu fui é, no não, banheiro, quando tava. eu voltei do ah, banheiro. Ela tava topo. assim pra sua mãe. <risos> <risos> Olha, vó. Vovó <laughs> não. <risos> <risos> Ai. Olha, Shirley. Pronto, aí minha sogra ficou um pouquinho comigo, começou daqui a pouco, ó, pf, vazou. Aí fiquei sozinha, né? Ixi, Maria, pois. aí o resto. Não adiantou nada. <laughs> Resumo. Ele tem tá ido pra sua casa. Não, eu fui pra casa. Não, dele. não adiantou nada, ele tem tá ido. Não pra adiantou sua nada. Casa. Mudar os, o tra a trajetória. E desde então, nunca mais. Nunca mais largamos. Mas aí vocês ficaram, aí vocês foram ficando é, constantemente. Ou foi tendo uma construção disso. Ou, e que hora vocês falaram assim? Não, a gente tem que namorar, porque gente tá dando é. muito certo. Amiga, a gente foi ficando, ficando, ficando. Aí teve um dia que ele falou: ai. É, eu queria tanto namorar com você aí eu falei ah um dia a gente vai namorar porque eu não queria eu tava sofrendo muito tipo já tava, não acreditava em amor eu fui traída então assim eu, eu tava estava muito traumatizada aí eu falei ah um dia a gente vai namorar vamos vivendo aí e tal e ele disse que desde o dia que eu, que eu fui na, no primeiro dia que eu fui na casa dele ele já sabia que a gente ia ficar junto que ele olhou para mim e falou ah é ela né eu senti né? uma coisa diferente que eu era bem, tipo assim, eu, eu, eu saía três, Jota, quatro vezes por pegador. semana, <laughs> ai, eu saía para caramba. E, e o Jonas, era na época do Mahamudra? Na é, época, tipo, do era. começo do Mahamudra, que era aqueles montes de gostoso. É, ai, eu lembro, era. inclusive eu conheci também Jonas, a primeira vez de tudo. Chegou um fly lá em casa, que era uma aula da Glamour, e tinha todos os Mahamudras, assim. aí eu falei, cara, que massa essa, essa aula essa que vai é é da Glamour, é essa equipe. <laughs> aí eu tava namorando ainda, eu lembro que o meu ex falou, nossa, nada a ver e tal, esses <laughs> caras aí... Nada a ver esses caras aí, ó. E era os caras, Jonas. E era o Jonas, Jota. Lucas Gil. É. Deixa eu ver quem mais. Aquela... Aquela... Meu, eu... eu era muito fã de esportes radicais, de me vira. Rafael! Mas era, amiga. Ai, que falsa. <laughs> eu queria que um Ai. dia a gente fosse treinar com o Jonas. O Álvaro foi lá treinar foi. com os Foi. É... Eu não acordei. É... Ah, Perdi. a gente falou que ia, eu, e você e o Álvaro. Nós dois furamos, e ele foi, né? Essa é mas verdade. bonitinho ele ter ido sozinho. Sim, foi, não, eu não, acho. Ele, ele foi bem, ele foi bem, viu? Foi, mas foi. ele falou também que nunca mais voltou. <laughs> Ele já mandou mensagem e falou que ia voltar. Então nós vamos voltar, é voltar. Então voltar. Vamos, vamos né? juntos, nós. Todos. Vamos, por favor. Mas e eu, eu amo aqui. Mas, gente, que horas que vocês vão treinar? Peraí. 11 h 30 é. Ah, 11 h 30 O horário é ah. tem... o quê? Eu de quem acorda às 6 horas da manhã pra morrer. Tem, tem aula às 6. 6, 7, mas a gente treina às 11 h 30 Peraí, mas essa aula que o Álvaro foi era... Às... 11 h 30 ah, Que é já, já o então último horário. Errado. Que é um horário que os coachs treinam, é um horário diferente. Entendi. É um horário que quebra o dia, né? Assim, porque não é qualquer pessoa que pode que treinar às 11h30, assim. É horário que os coaches que dão as aulas no Mahamudra treinam. os professores pode... vão treinar. É. é. O horário que tem. Tá voltando pro relacionamento. É. Aí vocês foram ficando. Quando teve o pedido oficial. Aí ele falou de novo outro dia, ai, ah, pô, eu queria apresentar você pros meus amigos. Isso já passou um tempo, né? Queria apresentar para você, é, meus amigos, pra você, como minha namorada, eu quero ter algo mais sério. Só que aí eu não tava valorizando a pessoa certa. Eu queria, né? Curtição, não queria saber de me apegar. E aquela coisa, fiquei solteira, todo mundo em cima, né? Sim. Aí tem um dia que eu fui falar com uma amiga minha, eu falei assim: ai, tô ficando com o Jones e tal, ele é muito fofo. Ele era muito fofo, muito, muito. <laughs> tem até que voltar a ser como era. <risos> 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 Mas fofo, em que ah, sentido? Era... Amigo, ele era fofo, eu chegava com flor, eu ficava. É, sabe quando você <laughs> fica com qualquer coisa, tá perguntando se tá bem, me deu. Logo no início, lembra? Chegou lá, me deu um colar. Nossa, isso aqui é pra você lembrar de mim. Era fofo, menina da Titi. E atitudes. hoje. Não, assim, não é a mesma coisa que antes, né? Mas é fofo. Oh, oh, oh. Amor, é muito tempo de relação, faz parte. Mas <laughs> quanto tempo juntos? Vamos ah, fazer parente. sete eu anos. Sete anos. De dezembro. Olha eu confirmando, porque eu sempre erro a data e ele fica a pé da vida. Olha eu, sete anos. É, você não lembra do aniversário de namoro, <laughs> né? Lembro sim, 15 agora, de dezembro. É, agora você. Se... 15 de dezembro? De... Sim. Ah, tá que 15 subiu. de dezembro. Você achou que era 25, né? Natal. Não, achei que era 15 de setembro, que foi o ah, dia tá. do meu aniversário. A gente poderia comemorar <risos> junto. <risos> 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 você vai querer comemorar junto. <laughs> ah, e aí, o que, que eu tava falando? Ah, ah, ele falou isso, que queria namorar comigo e tal. Eu falei, ai. E eu falei pra minha amiga, aí ela falou assim: olha. Sabe o que eu acho? Você não valoriza quem realmente você deveria <laughs> valorizar. Aí, aquilo né? entrou já em mim como uma flecha. Ela alugou o triplex uhum. na tua cabeça. Aí pronto, aí um dia a gente tava conversando, eu falei, ah, vamos namorar. Aí ele... Tá, já sei, você falou que um dia a gente vai namorar. Eu falei, não, vamos namorar agora. Aí ele... Aí pronto, eu já postei no Instagram, já começou e estamos até hoje. Vocês lembram quanto tempo vocês estavam ficando até rolar o pedido de namoro? Acho Não, que uns dei... três meses, é. eu acho. Ah, é, nisso é. aí teve um réveillon, porque a gente começou a ficar. Nossa, assim. ainda teve isso? Teve aí, um aí teve drama. um réveillon que eu ia pra Barra Grande, trancoso, trancoso. E você ia pra Floripa. Pra Jurerê. Jurere, eu falei, meu, não vai dar certo isso. Eu já tava ah, gostando é dela, sozinho, pra, já tava gostando dela pra caramba, assim. sozinha é porque ele ia pra trancoso e pra jurere. Ele foi chegou na xinx, falou não. É, eu falei, meu, se você for pra lá, esquece. Cada um você segue sua que vida, eu lio, eu lio ah, drama comigo. É, falei, cada um segue a sua vida porque meu, não vai, não vai dar certo. Jurere, eu sei como é que é, trancoso, porque, meu, cada um vai seguir sua Mas ele tava e na tua real, amigo. J aproveitou muito, muito, muito a solteirice, ele, ele passou pra... o rodo, ele passou o rodo, tudo. Vassouro, Você não viu? Rapaz. Mas eu sei a lista. <laughs> oh, meu amor. Como Fala, você agora? sabe? Amigo, ele Google me conta. Eu gosto de saber. Eu não, eu não tenho isso, não. Eu quero saber tudo. Eu sou curiosa. Mas você só teve um namorado. que foi... Eu só tive um namorado, que eu namorei oito anos. Aí fiquei solteira, sei lá, 3. um mês e pouco. Peguei dois, três no máximo. E aí já comecei a namorar com ele. Gente, normalmente você não, você não viveu solteiríssimo. Você, não, ficou, você ficou quanto tempo solteiro, Jonas? Então, e eu fiquei oito, eu tava oito anos solteiro. E eu namorando. O tempo que ela tava namorando, eu tava solteiro. Nossa, que bizarro. E a primeira namorada que eu tive não. foi, tipo assim, dois anos, sabe, que namorei. E ainda tem uma solteiro. fofoca nisso tudo. Uma colega minha hum. falou assim: me passa na lista, né? Esse daqui você pega esse daqui, não pega esse daqui, isso, esse daqui. Aí, Jonas, tava na lista. Ah, pode pegar esse daqui, é um gato gostoso, isso isso. Mas não se apega que ele é muito galinha. Você não sabe eu acho que é. um Mas absurdo. eu acho que é a pessoa certa também. Quando é. a gente encontra alguém que dá o. Mas todo mundo tem umas Conecta. fases, sabe? Eu tive uma fase que eu fui galinha Forra. mesmo. Fui um Ai, baladeiro. tem que ser mesmo. Ô, Jonathan, <laughs> você tinha acabado de sair do BBB. Tava estouradaço. Isso, isso já emendou com aquele projeto que vocês criaram lá, que vocês ficaram Foi. muito grandes caramba. na internet, que era uma ramudra. Era, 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 era fetiche. Aí pra ajudar, tinha aquele é. vídeo viralizado dos Doce 22. É. E aí tinha assim. Era Nossa, muito... imagina, não tem como, era gente. Naquela como... época lá, eu lembro que o Google Gloss postava pra caramba, homem e tal. Que. Quando eu saí do Big, do Big Brother, não tinha Instagram. Então, tipo assim, eu não, eu não aproveitei esse. Esse hype. Esse, esse hype no Instagram. Que ah, e depois de três meses que eu saí do Big Brother, que eu fiz um Instagram quase que uma marca falou que era interessante fazer. Aí eu fiz e foi um processo. Eu lembro que mano isso eu... é doido, né? Ele hum, participou do Big é... Brother e não tinha e... Instagram. Mas ali não tinha que ou você não tinha? Não tinha, mas era muito, muito pouquíssimas pessoas tinham Instagram. Por exemplo, você lembra o ano que você começou no Instagram? Não. Eu comecei Provavelmente em 2012. foi 2012? De... Então, é então, eu participei em pro... 2012. Foi, o porque eu, do, do eu, programa. Eu, eu lembro que era muito tipo, pra iPhone só. Não tinha pra todos os celulares. era, ah. era só no iPhone. Era o, mais o, limitado. Era muito era tipo. Era chique o Instagram, era restrito. Quem é. tinha Instagram restrito, era muito chique. É. Eu é. lembro é. disso dessa época. Era, era só foto quadradinha, não tinha esse negócio de stories. Aqueles efeitos feios. Era foto Nossa, quadradinha. Nossa, não tinha nem stories. Vocês Não, lembra? lembro. A história é recente. É, é muito rec... e eu lembro que o Instagram, Real. ele era meio que um editor de fotos. Então, o meu sonho era ter o Instagram para poder usar aquelas bordas, aquele efeito meio amarelado. É. Lembra? É. Teve uma fase Tios que eu usava todas né? as fotos com a bordinha branca uh -huh. assim, todas, uh -huh. o Instagram inteiro. Sabe uma curiosidade que eu tenho do Jonas, como foi seu convite pro BBB? Você teve um olheiro que te olhou e falou assim: hum? Teve, teve. E foi eu muito sabia. louco porque era para ser porque eu, eu tava morando no México. Eu, fui, eu tive, como fui trabalhar como modelo, era pra ficar seis meses lá. Eu tinha um contrato de seis Chique. meses. Deu dois meses eu não aguentava mais. Não aguentava mais, eu, dei, eu inventei uma desculpa que eu, que eu, já, eu tinha sido Mr. Brasil. Eu Mas dei uma não, desculpa que não... eu tinha que passar a faixa num concurso. Aí meio que fugi de lá. Mano, não quero mais. Voltei pro Brasil. Aí, uma semana depois que eu tava aqui, eu fui numa festa, uma -se School Sensation, que era uma... uma eu festa, lembro! Uma festa enorme! Era. E aí lá... Tinha, uns, tinha duas olheiras do Big Brother no, no lugar que a gente tava. E aí elas estavam falando com geral. Tipo, falaram comigo e com uma galera lá e perguntaram: já, já conhece o Big Brother? Tá, eu conheço. É, gostaria de participar? Já, já, se inscreve, já fez inscrição? Falei, nunca fiz, mas tenho interesse. Falei, então tá, então amanhã a gente te liga pra saber um pouco mais da sua vida. Você tá. não desconfiou que poderia ser um trote? Elas estavam com um crachá. E, ah. e aí. Eu botei fé. Só que eu não botei fé que ia me ligar mesmo. Ah, velho, na boa, estamos falando com a balada inteira é, aqui. É, então. Sei eu lá, se eu consciente. me ligar, então eu fiquei de boa. Eu não tinha WhatsApp nessa época, né? Não, era ligação. Nossa, a... gente, como é que a gente vivia sem WhatsApp? Então. O Eu não aguento ligação. Não, não me liguem. Lembra do olheirão? Não. Orelhão? Orelhão. Claro, óbvio. Foi um negocinho, a cartinha. O cartão. Cartão. cartãozinho. Claro. É. Ô, Jonas, mas a princípio, então, você começou a sua carreira como modelo. Como então modelo. você foi modelo, aí depois você foi, é, foi e chegou a fazer essa parte do é, Mr. Mr. Brasil, Brasil. Que É como se fosse o concurso de Miss, só que é o masculino, sim, né? Sim. Que é o Mr. Brasil 2010. Que eu e, fui. Aí, e aí você ganhou esse concurso e foi trabalhar como modelo no México. Não, Não já mas... tinha, eu já era modelo desde 2004. Uhum. Cheguei em 2004 em São Paulo, então já tinha seis anos de, de carreira, entre aspas, porque até começar a engrenar como modelo foi um processo bem demorado. Aí eu participei do concurso depois disso. Ah, eu tá. já estava em São Paulo um tempo, eu participei do concurso, venci. <laughs> E aí, depois, você foi pro México. Eu, Venci? Venci, Venci, né? né? Venci, Por porque eu fui, eu fui totalmente desencanado. <laughs> porque a galera ia pra tomar café da manhã de, de blazer, assim. Falei, meu, como assim? E você lá... Isso não é pra mim, eu acho que... Ele trabalhou e de barman também há um bom tempo, né? É... Ele arrasa nos drinks, tá? É... Pode pedir, quando a gente estiver junto. Nossa, agora que eu tô sabendo... Ele arrasa. Meu, Passam... Quando eu cheguei em São Paulo, tipo... Até começar a trabalhar, foi um processo que demorou. Então, eu trabalhei quatro anos como garçom, depois fui pra barman e depois comecei a trabalhar como modelo. Mas você veio pra cá com, com te vender o sonho de ser modelo Sim. ou você veio pra cá para buscar uma, uma qualidade de vida? Não, eu, não eu não... vim porque um ano antes de vir para cá, eu, eu vim numa excursão com o Dilson Stein, que é um scouter. Ah, sei. Eu até descobriu o Gisele e tal. E ele sempre fazia essas excursões para São Paulo. Tô achando tudo muito chique. Sim, a, a história Tô... do Jonas <risos> <risos> é, é gente. <laughs> quero... É, então. Aí teve essa excursão, tinha mais de 120 pessoas. E sei lá. a gente passou em quatro agências aqui, aqui em São Paulo. Aí uma das agências me escolheu. Ah, a gente tem interesse nesse menino. Só que eu estudava ainda, terminei o, o ensino médio no Sul. E aí vim para cá, pra essa agência que me escolheu. Só que eu tinha 17 para 18 anos. Eu era forte com a cara de moleque, assim, era um perfil meio, meio estranho para trabalhar. Aí foi o processo que eu trabalhei como bar... barman, garçom, até pegar mais experiência com... como modelo tal e começar a pegar os primeiros trabalhos na, na moda. Qual foi a sua primeira marca, você lembra? Meu primeiro trabalho foi tipo editorial na revista, que, tipo assim, que eu fiquei muito feliz e quando fui ver a revista saiu tudo desfocado. <laughs> Você é desfocado? Eu desfocado. <risos> <risos> Ai, dó. O primeiro tadinha. trabalho que eu fiz era pra uma revista. Puta oh, que Aí saiu o um modelo lá toda. toda Ai, gente, mais eu... quem nunca. Eu já fiz vários comerci... comerciais que eu era figurante que mal é... aparecia. Eu ficava eu lá, o, o dia desfocada. inteiro. Desfocada. O dia inteiro gravando. Quando eu via só a cabecinha assim no fundo, eu, gente. E a Mara achando que ela tava assim, ó. Brilhando aqui, ó. É. Mas Ô, o começo não. é muito difícil. Sim. Muito difícil, é. é. difícil pro modelo assim é sinistro, mas deu tudo certo, né? As coisas foram acontecendo. Aí essa olheira pegou, te olhou, big brother então. Dia aí no seguinte. dia seguinte ligou, realmente aí que fez um monte de perguntas da minha vida, minha idade, quando tempo em São Paulo, que eu fazia. E aí, ah, beleza, a gente quer que você vá para a primeira entrevista, que é a entrevista que o pessoal que manda vídeo eles gostam vão. Sabe, depois dessa, dessa teve mais duas, três entrevistas. Você pulou essa etapa de mandar vídeo, porque como só, você... Ah, tá. Só, essa etapa... Não só é, essa você fez. é como se já tivesse mandado um vídeo e eles gostaram. Hum, o que só fez pessoalmente. Isso. Aí você foi pra segunda etapa, que já é as entrevistas. É. E depois tem a cadeira elétrica. Aí depois tem outras entrevistas, aí teve a cadeira elétrica, e tá boninho, tá bonito, a galera lá, que aí é pressão. Aí eles fazem uma pressão, fica, caraca, que o cara fica até meio... É sério, né? Assim. É muito assim, tipo. Ah, assim. é. Eles testam, eles vão testando, sabe? Perguntam eles vão, algumas... tipo, te apertando. É, é. E na sua época, tinha. Era vocês, Eu lembro que podia livros. Na sua época, como que era o esquema de ficar em hotel. no hotel? Era, era 10 dias, aí você tinha acesso à televisão, não tinha, porque. Não sei se na edição da Mari como foi, mas eu lembro que era bem mais restrito agora que não pode levar livro, fica um agora tempo. Agora mais... tá bem mais restrito. Não pode levar livro pra casa. Não pode. Eu ia levar um livro que era de. Como é que fala? Autoajuda. De, autoajuda. Aí, na hora, eu disse: não, não pode levar livro de autoajuda. Tem toda uma limitação, que antes não tinha. Eu e você acho. ficou quanto tempo? Você lembra? É, confinada? No, acho que foi uns sete dias? Deixa não que foi uns cinco, né? eu acho. Foi uns um cinco. E o seu, Jorge? Meu, foi, meu foi no, foram nove dias. Aí sem dias. acesso a nada sem dentro do quarto. Sem acesso a nada, um livro, eu levei um, levei um livro, não tinha TV, não tinha telefone. Não tenho, nada. Aí teve um dia que eles deram uma revistinha lá de palavra cruzada, outro dia deram um. Ah, não ganhei. Tipo uma, uma, um, um iPad <laughs> lá com umas músicas. Também não, não ganhou. só. Gente. É, e só. Mas eu fiz uma rotina no quarto. Eu acordava cedo, porque chegava o café da manhã. Acordava, eu meditava, treinava, tomava café da manhã. Aí eu fazia toda a rotina. Eu lia à tarde, aí li uma página que eu também tinha livro. Li uma ah, o livro página, podia ir pro hotel, não podia, eu podia ir pra casa. Não, eu podia. Tá. E assim, eles dão uma olhada no, no livro que tá levando também. Aí eu pegava, o que é que eu fazia? Café da manhã, aí tinha uma bananinha, uma coisa, eu comia um, aí guardava a banana para mais tarde. <laughs> aí à tarde eu comia uma bananinha. Eu ficava o tempo inteiro assim, né, tentando é, ter uma rotina mesmo pra não ficar sem fazer nada. Aí tomava um solzinho, porque o, a, a janela do, do hotel era transparente, dava pra entrar assim uma luz. Aí tomava um sol à tarde, aí fazia uma oração, aí fazia uma meditação. O dia inteiro. Isso por, por cinco, cinco dias. É, é cansativo. No meio já, já pôde entrar com o livro, só que aí eles viram que a galera tava lendo demais. Ninguém tava interagindo. Depois de ter envelhecido é, aquele bafafá na, tudo na pela, aquela fuzoeira, o pessoal depois tava mais de boa, todo mundo só tava lendo. Aí quando lia o seu, eu trocava com o outro. Mano. Tá zoando, tava, é, eu, e não interagava. Já numa biblioteca aquilo Sim. ali, entendeu? Aí deu um dia, assim, a pé, todos os livros na dispensa. e do nada, acabaram com os livros. Só que o Jonas foi pra final, né? Sim. Você chegou foi. bem? Não fui. Terceiro. terceiro. Só que a final mesmo, do meu, foi a única a final que foram só dois. Então a final, a final, que não foi. três, foi. que era top três, é. foi só na próxima edição? Não. Não, teria no meu, só que teve um cara que foi expulso, eles mudaram toda a logística do não. programa. Bem na tua chance de ganhar. É. Porque o terceiro lugar ganha Por... uma grana, né? Não, eu ganhei, eu ganhei o prêmio de terceiro lugar, só que eu não fui pra final. Ah. Que foi só o Fael e a Fabiana. Só que eu teria ganho pela porcentagem, segundo. Porque era a final que o pessoal queria, que era eu e o Fael. Tanto que ele ganhou com 92% contra ela. Hum, e eu tinha ah. no paredão com ele, tinha ficado 48 a 52. Nossa. Então, foi bem... Foi encerrado. Já foi eu não cheguei em segundo, né? <risos> <risos> mas chegamos aqui. Mas chegamos aqui. Mas eu quase cheguei na final também. Eu saí depois de, sei foi. lá, dois dias, teve a final. Cara, o seu foi muito épico. Foi. O seu foi, foi o primeiro do. Ai, gente, humildemente o falando do nosso, o nosso. Foi o primeiro. Quando eu recebi o convite, você perguntou se ele achou que era pegadinha, eu achei. Na hora que me ligaram, eu tava do lado, com ele do lado. E aí eu falei alto, né? Quando, ah, aqui é da produção do Big Brother. Aí eu, produção do Big Brother? Aí esse daqui já tinha ouvido. Ele aceita. <laughs> ah, foi! Foi, foi assim. já tava assistindo o filme na sala de casa. Aí eu. Aí eu, ah, a gente tá com interesse de conversar com você. Vai ter uma edição aí explicou, né? Que vai ser especial, que é um, um novo formato. Aí eu, gente, tá bom, vou, né? Mas eu fui, despretensiosa, achando que só ia lá dar uma conversadinha e tudo. Porque na época eu tava trabalhando muito bem. E aí eu fiquei pensando, pô, imagina, né? A galera quer os inscritos, não os convidados. Será que vai ser algo que as pessoas vão receber a gente bem? Então tinha uma insegurança. Mas que bom que eu topei, né? Porque foi assim, Não sabia como é que ia ser. Era um... é, ela recebeu o é, convite, é. como é que vai ser isso aí? Um, como é que vai um... ser? Um camarote. O primeiro, né? É... Tipo assim, é e foi medo. uma edição épica, 2020. Sim. As pessoas realmente não tinham o que fazer ou consumiam um reality show, porque Sim. foi no, no ano da pandemia. E foi um ano que tipo, todo mundo tava ali. É, era o que tinha atual também, né? Porque o resto era, tava tudo repetindo. Tanto que teve várias coincidências, minhas e de J, totalmente diferente Por exemplo, eu fiz aniversário lá dentro. Ele também fez. Era 25 para 26 25. A gente fez a mesma, a mesma idade lá dentro. Lá dentro? A gente entrou com 25 e fez 26. Ela, fez, ela, ela entrou com 25 e fez 26, eu entrei com 25 e fiz 26. E quando, tava, quando tava passando o Big Brother, que eu saí, né? É, tava passando a novela Fina estampa, estampa? E na dele também. O som era reprise da Reprise, da... e era a mesma novela. Ele, é, você foi para dois paredões, eu também. Três paredões. Três paredões, Saímos eu também. Com a mesma porcentagem. na mesma de... porcentagem. Dejeição. Tipo assim várias coincidências que tem umas que até você fala gente como assim essa da novela qual a chance? De passar reprise bem na sua uhum. época. E a Ela mesma é novela? A mesma novela que passou na minha época. Meu Não, choque. choque. E vocês não procuraram saber? Eu fico curioso pra depois saber por que esse significado. Não procuramos. Vou ver depois Mas com a Marta. Eu acho muito sensitivo. Vou mandar uma mensagem pra Marta. <laughs> Dá um Google -go aí. Marta, <laughs> vai, que vai que, que... que estar dentro do Big Brother e passar a Funny tampa? <risos> <risos> eu procuro. Juro que eu procuro. Eu procuro. Eu procuro sonhos. Ah, não. Significado de sonho. Eu sempre procuro. Esse dia eu já sonhei com golfinho. Pesquisei. Não, eu acordei e sonhei golfinho. Quer dizer o quê? No Google fala que, tipo assim, traz felicidade, amor e carinho, é carinho, mas o, o golfinho é traiçoeiro também. Ixi. Então tem que ter cuidado com as pessoas... Do lado. Do lado. <laughs> Diz o golfinho, o Google. Aí vai ver o golfinho e meu o rosto, também assim. <laughs> <laughs> E com <laughs> o E com dente também. Eu odeio sonhar com o dente. Dente eu... quebrando é significa mas com a morte. É, então. Ah, é? Não gosto. Só que eu sempre sonho com dente. Agora Nunca dizem que, que morte não é morte. Você já, já ouviu falar Andrei, isso? Se é morte não é morte, morte seria? Quando sonha com é morte... Não, não é morte. Ah, tá. Morte seria o quê? Renascimento? Quando o dente cai, é morte. Ah, tá. Mas não morreu ninguém. Graças é, a graças Deus. Graças a Deus. Amém? É. é. E eu sempre e eu sonhava com o dente quebrando. Um monte de dente quebrando. Mas ah. você sabe o que, que, às vezes, eu sinto, sinto sob sonho? Tipo... É uma coisa que eu fiquei pensando muito antes de dormir. Sei uhum. lá, tô, é. eu, eu gosto de ver vídeo de bicho antes de dormir. Sei lá, Animal Planet. Aí, aí eu vejo de coisa de cobra e fica na minha cabeça só em cobra. Não, eu Também então que eu tô levando pra esse lado, assim. Eu não fico tipo. Aí se for uma coisa boa, você pesquisar ali, aí eu acredito. Se for coisa <laughs> ruim, eu. Acho, <susos> é, porque... é que nem, ah, é nem signo, né? Você é. lê ali, se for bom. Oh, ok, oh. Oh. Agora tinha coisa ruim. Essas coisas que nem acredito. É, eu sou muito assim também. Quando eu vejo que é alguma coisa positiva, eu acredito. Quando é negativa, eu filtro. Vai embora. Tem que ser. Pega só o que beneficia. Sabe, sabe o que eu queria saber? O que, que foi a diferença que, que você sentiu pós é, BBB e a, e a diferença que você sentiu? Porque quando você saiu, era uma época, eu gosto de dizer, não tinha Instagram, Nossa, era muito mais limitado. Então, quem era famoso naquela época era realmente famoso. Porque, sim. pra você ter acesso a informações daquela, daquela personalidade, era revista. Era revista, Paparazes. era TV, é... era paparazzi. É... E a Mari, não, a Mari já saiu na era digital, onde é. tudo era convertido é. em números Exatamente. nas redes sociais. Foi muito sim. diferente. Tanto que, é, quando eu saí, a maioria dos meus trabalhos era presença, presença VIP. Embalada, em loja, coisa que hoje em dia não tem mais muito, né? Tem, mas hoje em dia é muito mais o digital. As marcas preferem que você faça uma divulgação da, da, da marca do que ir na loja, fazer uma presença, tirar foto Nossa, com, com não fã. Tem mais hoje. Não tinha muito public post, né? Na época. N não, não, na minha não época não tinha. Na época que eu acho que não, tinha, não Insta, tinha, né? A gente fazia, a gente tava falando isso esses dias, fazia o post e troca de marmita fitness. Na época, bastante. Quando começou esse negócio, a mo é. mo mo moeda de troca no Instagram era isso. Temuta. Não tinha, tipo assim, é cachê, você tipo, ganhava assim, uma grana pra fazer uma divulgação. Não Você trocava, você ganhava, a gente ganhava comida congelada e postava no feed lá, é. ó. Porque era, é muito Vai, recente é, isso de influenciador e virar um trabalho, de virar uma Sim. coisa que realmente a das marcas. É recente demais. É de levar não, você é bem recente. do influenciador, tá na televisão fazendo uma campanha. Uma Mas coisa... nem na época da Mari era recente é. também. Na época do pano. Já, já é... Não, não, na era. Do Mário, não era não época do não. Começou a ficar forte recentemente. Na época do pânico, eu fazia muita presença. É. Muita. E na presença, vocês faziam... Chegava e ia fazer foto. e era... é. é, normalmente fazia um videozinho antes, né? Ó, oh, gente, sou o Jonas, tal. Tá? Estarei aí na loja, tal, tá? dia, tal tá hora. Eu guardo vocês lá para fazer foto. Vocês você... nunca fizeram isso? Não. Não. Ah, vocês é, então, são muito Nutella. <laughs> Ai, a, é, amiga, a tem 10 anos de internet. É que assim, mas eu, eu não, não era famosa nesse nível de fazer presença. Porque eu acho que tinha que ser uma coisa muito. que chegava. alcançava todos os públicos. Oh, Ou. Oh, não tinha beleza pra fazer presença. <risos> <risos> Ou a gente não tinha beleza. A <laughs> tá, tinha que <laughs> <pra> fazer presença. <laughs> Ou era isso, amiga? Uma dúvida. Você, então, na sua época, hum. você já saiu do Big Brother. E aí fica vários empresários. E você decidia qual era. Porque era uma roleta russa. Era novidade pra você também. Então, a minha sorte é que o pessoal, quando eu entrei, foi uma surpresa. Até para minha era de uma agência de modelos, só que eles abraçaram a causa. Eles montaram uma estrutura ali durante a minha participação, criaram meu Twitter, que eu não tinha Twitter. Era muito forte. Twitter era muito era forte. Era na época. forte, fazia diferença. Então eles deram Twitter, já organizaram tudo. Aí quando, como eu fui até o final, já começaram a ter é, propostas de trabalho para quando eu saísse. Então quando eu saí, já tinha minha agente. Aí me contaram, ó, oh, Jonas, é, é isso, isso e isso, tá, assim a situação. Amanhã você já tem trabalho já. Amanhã você vai viajar. <laughs> Cara, Aí, até similar aquilo, mas tava bem estruturado já, assim, com relação a agente, sabe? Mas assim, no hotel que eu fui da casa né, pro hotel, primeiro hotel, tava assim: de, de, de agentes oferecendo tudo. Ó, tenho seis trabalhos para você, não sei o que, tá tudo fechado já. Um monte de informação, e os caras que nem... Assim? É, hum. no, no mesmo hotel, vários agentes, assim, tudo... Nossa, vendo que oportunidade que... para quando eu estivesse sozinho, para me, me catar ali, para falar, entendeu? E, e pouco você falava disso, porque não era teu universo. Hoje em dia, Sim. você consegue pegar referências Hoje de pessoas dia, assim... que a gente tem acesso, a gente conversa com as pessoas, a gente sabe qual, qual não, é a melhor tá. agência. Mas antigamente, imagina... Não tinha isso. É... é. E a sorte é que tinha o um respaldo da tua agência de modelos que conseguiu dar. Conseguiu. Conseguiu dar toda a estrutura ali. Porque a galera que participou da minha edição foi muito mal assessorada, assim, alguns. Uhum. Dá pra ver que tava perdidinho ali. Que botou o irmão pra cuidar, que não sei o quê, que não foi a mesma coisa daí, sabe? E, e você entrou com um plano de carreira? Você falou assim, ó, quero sair daqui, quero estar numa novela, quero é, é, é fazer tal campanha? Não, você entrou pra não, viver entrei, o que vier era lucro. É, viver, só alegria, curtir pra caramba... Eu fui muito feliz lá dentro, assim. Não me preocupei, não me estressei, pouquíssimo, pouquíssimo estresse. Ah, mas você nunca se estressa com nada, né? É difícil, é. Mas também Ah, é? Tá... Jota vai viver anos, eu vou morrer antes dele. Tá <laughs> Estressada, Maria. Amiga, eu sou muito mais. Eu sofro pelas coisas, eu choro, eu sou intensa. Ai, meu Deus, não tá dando certo esse trabalho. Ele, não, vai dar certo esse trabalho. Se não der, também. Tudo bem. Aquela é, frase tá tudo lá, bom. assim, assim, é... Se aconteceu isso, é pra, porque era pra ser. Então Sim. leva e sai comigo, meu. Nem, nem, tudo, dá, nem tudo dá certo. E é. a gente não tem é. controle de tudo, tudo, né? Dá certo. É. E... Mas também você entrou numa época que a galera não tinha acesso à internet. A gente não sabia o que era cancelamento. Não. A Mari não. já entrou numa nova circunstância. Eu acho que o cancelamento foi, aconteceu ali na minha edição. Começou a ficar forte na minha edição. É... Nem antes disso Digamos, eu não lembrava que eu não era tinha, tão forte. Eu não tinha nada é a perder. Hoje em não dia, era. quem entra, principalmente o camarote, tem a perder. Sim. Gente, a pessoa, tanto que a gente tem vários exemplos aí, tipo a galera que entrou e saiu meio queimada, né? Ah. Então tem, hoje em dia tem a perder assim. E até você é. retomar Sim. de novo, porque às vezes você é muito incrível no, no que você faz, Sei lá, Sim. você é um cantor, você é muito incrível, todo mundo ama o seu álbum. Só que as pessoas não têm acesso à sua vida pessoal igual dentro de um reality. Aí eu acho Sim, que Sim. Acaba... As pessoas não imaginam que todo mundo erra. Sim. Então assim, pode ser a pessoa que você mais admira, o cantor, a atriz que for, vai errar, gente. A gente na vida é no dia a gente erra quantas vezes? Acerta, erra, chora, chora, fica alegre. Aí a pessoa entra lá, acha que vai ser perfeito. Não vai. Vai errar. Então, assim, pra entrar, você tem que ter muita certeza assim, do que você quer e tá disposto a arcar com que, o com que rola. Porque e, não tem jeito. E o Mari, você entrou é, com plano de carreira? Porque ali você já tava, gosto de tava trabalhando Sim. muito, mas você já entrou com. Quero alcançar tal coisa, quero usar aqui o Big Brother para me expandir, para eu trabalhar, sei lá, como atriz, como apresentadora. Você sim, tinha um... um... Sim. Onde você queria Porque chegar? eu já tinha trabalhado na TV, eu tava mais sim. na internet, eu tinha saído, né? Não tinha é, renovado o contrato. E aí, eu tava trabalhando na internet. Mas o potencial, o tanto que o Big Brother, a TV, assim, é gigantesco alcança muito mais pessoas então eu quis entrar no Big Brother para alcançar mais pessoas, aquelas pessoas que não estão ligadas na internet totalmente que tem, ainda tem muita gente e além disso também para conseguir mais trabalho, para poder é, também é, pro lado de apresentadora, para tudo. então meu, meu, meu foco no Big Brother era as pessoas me conhecerem mais para eu conseguir alcançar mais pessoas e conseguir trabalhar mais. Com Totalmente isso. E, e hoje, se o Boninho chamasse assim, essa próxima edição. Ah, vamos chamar os ex-BBBs. Vocês iriam? De casal, iriam os dois juntos. Imagina, porque tem vários casais Nossa, de Big ia... Brother. Eu e Jota no reality, gente. Eu iria, não noção, não. ia bombar muito. Porque eu e ele. <laughs> é sério, as nossas conversas, se tivesse uma câmera dentro de casa. Deveria. A gente ia ser cancelado, porque a gente é muito palhaço. <laughs> Mas também, eu acho que assim, muita gente ia. A gente tem intimidade pra zoar um outro Óbvio. E a gente sabe até então onde a gente pode ir A gente é muito mas, parceiro às vezes, se, se alguém vê, mano, como assim é, O cara fala isso assim dela assim É que Poderia na verdade ai, mas, Eu assim. acho hoje em dia que, que se eu entrasse de novo Eu seria cancelada de qualquer forma Porque assim, eu sou humana Eu já entendi é que eu erro, que eu acerto Que eu dou a minha cara a tapa Então assim, eu não aquela vou ser perfeita cara... É, aquela que começa a chorar Não adianta gente, a perfeição, esquece a perfeição porque não existe, não tem ninguém que é perfeito. Vai todo mundo errar. Então, assim, se eu entrar de novo em algum reality, provavelmente eu vou errar de novo. E, e você entraria de novo? Só pensaria se fosse o Big Brother. É o único que teria uma chance de da gente participar. E já eu rolou acho... esses convites? Porque tem aquele Power Cup ou o Casal? Rolou. Já chamaram vocês? Power Cup quatro já. vezes já chamaram já. Isso aqui não é o um momento, não. É a Fazenda. É, <laughs> é eu, to... eu não participaria nesse momento também. Assim. Eu nunca falo, nunca. nunca, porque a gente não sabe, né? A gente fala que daqui a pouco paga com a língua, mas nesse momento não teria possibilidade. Mas te chamaram já? Ah. Imagina, gente... Eu, a minha amiga, eu ia cuidando ser... dos bichinhos, ia ser tudo. Amado, mas eu sempre falo isso. Ia ser perfeito. Ia ser, eu, é, eu amo essa dinâmica é. da fazenda por ter contato com bichos. Isso é mais legal. E a é. da, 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 da selva, falar mato, fala, selva. Não, do ali. mato. Da, da grama, da selva, grama de verdade. Grama de verdade. Eu queria ver vocês, sabe? Imagina vocês cuidando da vaca, do porquinho, eu da an, galinha, Eu ia amar. Mas eu, eu acho que o emocional na fazenda, tanto que a gente tá vendo, né? Mal começou... Primeiro Ei, dia já, mano. Eu já vi, já... Jonas, eu já vi que a fazenda não é pra mim, porque eu não sou de brigar assim, do jeito que tá acontecendo. Eu ia ser planta. Eu ia ser planta. Na fazenda eu ia ser planta. Eu ia eu ser o cara assim. Nossa, ó. a Mari falou isso aí ontem, eu falei. porque a gente assiste, né? Ela falou, meu, se eu tivesse aí, eu ia Nossa, ser planta. Nossa, eu ia ser planta na hora. Eu ia ser de primeira, porque eu, sou... eu ia ficar quieto, eu ia ficar assim, ó. Porque eu... eu não ia saber, eu não sei brigar. Né? A Rafa eu não sei brigar. E na fazenda eu ia brigar, o povo ia fazer assim, ó. Nossa, não, isso é, o Lucas é não brigadão. chora, mas o Lucas esconde, assim. Eu choro é, e eu vou chorar no canto, no com canto. As vacas, eu ia chorar lá embaixo, <laughs> lá no canto, lá por <laughs> <que> eu, <laughs> eu acho também que eu não sei se eu ia ser esse perfil de barraco, porque eu não, eu não, eu não, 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 não envolvida em É que em assim, nada. não faz sentido eu brigar com alguma coisa que eu consigo resolver conversando. É isso que eu penso. Mas assim, ó, se, a, se eu tiver que gritar, é que assim, eu já perdi toda a minha inteligência emocional a ponto de eu não ter Nossa, mais pensando, sim. porque deu tela preta. Tchau, inteligência é, emocional. Mas eu... É que você chegou no limite do limite é. do limite também. Não é aquela coisa explosiva na hora. É porque você já tava no desgaste ali. É. Eu sou assim. Eu sou muito tranquila. Mas quando eu fico chateada, amor... Mas já eu... No, na, no BBB, eu já ia, A galera ia conhecer aqui do meu lado com fome. Na xepa. Eu na é, xepa, aí eu fome, ia... Ficar... Eu não ia querer te ver, não. <risos> Nossa. <risos> e se alguém pegasse a minha comida... E é chateado? <laughs> e lá, tem que dividir a comida. Mas você né? sabe não que é assim, é, passar fome é, é opcional lá. Porque, por exemplo, não sei se na, na, na sua edição foi assim, mas arroz, feijão é à vontade. E tem uma goiabada lá, uma bananada, uma goiabada que também é à vontade. Então, assim, se tem arroz e feijão, tem tudo. Tem tudo. Ah, é, pra é. mim. Eu, eu passei zero fome lá. Eu não tenho isso. Ah, então eu comi é de que tudo. eu ouço a história do povo falando, nossa, eu fiquei com fome, porque você fica na xepa aí você não come. Não, é, é, é que assim, não, que vai ter, ter, não vai ter pão à vontade, frios à vontade, ovos à vontade. Mas, como eu falei, arroz e feijão tem. Ah, Lógico é. que não é sempre que vai dar vontade de comer arroz e feijão. É, mas você tem. passa à vontade. Tarde. É, é diferente. É, é. Você quer comer um japinha, você vai e pede na sua casa. Você não vai pedir lá, não tem. Você não tem o que você quer. Por isso quando tem festa Mas... a galera vai lá tipo assim. Nossa senhora nas festas eu comia tanto, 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 tanto. Que era uma coisa assim. <laughs> e a comida é boa. É. Gente as melhores comidas que eu comi foi lá no Big Brother. Ai. Muito boa, muito boa. A estrutura das festas é assim. Para mim não existe reality igual Big Brother. Eu sou fã, eu acho que eles é arrasam. Isso que eu... muito, é isso que eu amo. É isso que eu amo. É organizado, muito, muito. as provas são legais. Eu amo a muito. dinâmica da fazenda. De ser uma fazenda, mas hum. se fosse pela emissora Globo, porque é uma, uma organização, é tudo certinho, as provas ali, a câmera, o pay-per-view é, é uma coisa mais alinhada. A fazenda é assim, ai, tá ali brigando, jogou a câmera na vaca. Ai, o, o pau tá caindo no e tá filmando um o os ovos. Rolou um beijo, eles tira. Tira! Não, não tem uma dinâmica gostosa. Sabe? Parece que não é. Parece que é uma zoeira. É, tipo, Aí no comercial propaganda da hemorroida. É, e é um rolo. Gente, do nada o outro mete uma dessa e pega Mas calma! Ele só falou isso. A gente que... sabe que tem uma história, né? Você contou isso por causa dela ou não? Eu não tenho hemorroida. Não, velho. Eu contei porque eu acho engraçado o comercial da família Que isso, Lucas? Não... não, amiga querido o comercial que você fez da hemorroida. Eu não tenho hemorroida! Você fez o comercial da hemorroida, amor? Gente. O Lucas é o pior mentiroso que existe nessa face conta, da terra. Conta, conta essa turma. Você não tem noção, toda vez que eu tô com o Lucas, ele inventa assim. E cerca de umas 50 mentiras pra mim. Do nada ele chega, ele conta um negócio super sério. Sério, isso aí é ator. Sério, sério, sério. E aí eu fico. Sério, amigo? Poxa. Aí ele. Não, tô brincando. Do nada. E aí agora, eu já não sei mais se ele tá brincando ou se ele tá falando a verdade. Se ele mente, se ele não mente, eu já não consigo mais acabar. Amiga, mas agora, o Jonas falou do, Ai, do nada o do comercial da hemorroida. eu achei que era aquilo que você fez lá do hemorroida. Que não, pode... negócio da hemorroida que eu fiz? Lá, amiga do pânico, do comercial. Eu nunca fiz comercial de tá hemorroida. Com Ai, gente! É outra foi a Sabrina menina. Sato! A Sabrina... Foi a Sabrina Sato que me contou. Sabrina, já tá falando que você tem hemorroida. Aqui no... Nossa, olha só, que gente, louco. Juro, a não, Sabrina me contou a... esses dias no avião. Falar? Eu fiquei pensando, Será que eu já fiz algum comercial de hemorroida? Eu não lembro. Ai, meu Deus. Foi a Sabrina Sato, mulher. <laughs> Lucas, você é louco, louco. Não, Eu tô falando <laughs> que vocês se completam. E que... eu assim, ai, ah, conta da hemorroida. <laughs> Mas, ô Mari, me não cho... Não pode contar, eu? gente? Será que eu <risos> <risos> Será que eu tô... não lembro. Será que eu esqueci? Não, <laughs> a Sabrina me contou... Oh, ô, galera, desculpa. É que a, gal... a Sabrina me contou do comercial que ela fez, ela entrou ah. rindo, porque era sobre hemorroida, lá no ah. Pânico. Ah. E aí, eu acho que eu linkei pânico com o Mari. E uhum. Achei que foi você que me contou, mas foi a Sabrina Sato que me contou no avião. Uhum. Ela, a gente veio chorando de rir, porque ela falou. A, a matéria, Mari Gonzalez, assim, que, que tem amor. <laughs> e vai ter corte. <laughs> e o corte é esse, eu não. Cara. Não, então, Mari Gonzalez descobre que tem hemorroidas via Lucas Guedes, pois ele diagnosticou a mesma. Nossa, será que é o emoji que colocaria assim, do lado dessa. né? <laughs> Vai, gente, Oh, eu perguntar uma coisa. o marido quando você tava lá no reality, o Jonas aqui, sofreu muito. E o Jonas, ele chorava, era uma live chorando. Como que você... Não, eu achei muito fofo. A gente tá rindo agora, mas... Por quê? Com respeito. É bom que agora dá pra dar risada disso, porque foi... Nossa, a gente tinha um grupo, e aí eu tinha várias figurinhas suas. Eu mandava figurinha tua, o Jonas ficava bravo. Ele, nossa, por que tava usando essa figurinha? Não. Um grupo que a gente tava, uma mandei essa figurinha. Que Você mandou um... Sério? Eu não lembro o que você mandou. Você não, tipo, assim, fosse, ai, tipo assim, você mandou uns pontos de interrogação. Ah, eu não, não lembro. lembro. O que mais tem isso. é era, a figurinha Era tu assim, Maria ai, Aí gente. eu acho que era novidade. E o Jonas tava muito intenso na época. Ah, tava, tava, E peraí, quando você saiu e você viu os vídeos do Jonas e, e, e esse, esse, essa situação toda, como você... Gente, assim... Eu acho que quem tá aqui fora é muito pior quem tá lá dentro. você tá Lá dentro a gente passa várias situações que você... Eu passei várias coisas que eu falava... Meu Deus do céu, o que... que é que tá acontecendo? Mas quando eu vi o que eles passaram, minha mãe mandou me tirar do Big Brother. Pode tirar ela, pelo amor de Deus, ela não merece. Foi um rolê assim, meio, meio tenso. E quando eu saí, no dia que eu saí, eu não conseguia nem falar. Meus amigos passaram, aconteceu isso? A pessoa fez isso com você, fulano fez isso com você, é. você fez isso, eu não conseguia nem falar. Eu passei a noite inteira sem dormir, só ouvindo. Muita informação. Nossa, Deus me livre. É, e aí, até hoje eu não sei tudo o que aconteceu. Totalmente, eu nunca assisti, <laughs> eu, não, é, eu não assisti inteiro. Não citei pra assistir. Eu sei pela boca, né, Do meus amigos, de Jota. Os takes, os memes eu sei todos, porque não tem Viralizou como. muito. Viraliza é. muito. Mas, assim, na íntegra, eu não assisti. E quando eu saí, que eu vi o estado que ele ficou, foi. eu fiquei bem sentida. Porque quando a gente. Quando eu fui entrar, a gente conversou, né? Pô. Fica forte, fica forte, hum. né? Mas na hora fica que Fica forte, o senhor da academia. É. A gata... é. Não, até chorei, Fica quando... forte, quando ela sai, eu tô <laughs> O bichinho tava assim, ó. Tadinho, Magrinho. quando eu saía. Assim, meu, é que ó. ainda tava em pandemia, né? Então. Ai, é verdade, meu. É. É, sozinho é, saúde mental. Saúde mental. Treinar em casa. Eu não tava treinando em casa. Três meses você ficou é. sozinho pra chorar? Três meses. Porque depois de que ela entrou, depois que ela entrou, 15 dias depois, começou a, a pandemia. É, a quarentena. Todo mundo trancado, quarentena. E, e também já tava com a saúde mental dele dar tá, uma tá. coisa que era muita novidade pra gente, que era uma quarentena, a gente é. nunca passou por é... isso. Eu, é uma pandemia, eu nunca. Ninguém Sim. tinha que Exatamente, acredito, tinha teve Aí isso. Aí tinha isso de estar tá dentro de casa, de estar tá vivendo uma coisa que era novidade, amar lá dentro. É, e você. Eu me coloco no lugar dele. Se ele fosse hoje em dia, eu ficasse aqui fora, eu não sei como seria, porque é muito ruim você ouvir. É, as pessoas falarem alguma coisa ruim sobre a pessoa que você ama é. e você sabe que não é aquilo que e você, você quer, conhece você né? conhece você quer falar você quer explicar e, e não, as pessoas não acreditam e imagina e pra para mim é muito eu me coloco na pele dele eu falo realmente olha esse cara aqui uhum. Sério. Amor, o que ele tinha um sofreu... cara muito massa comigo, é. porque o que ele sofreu... É, eu eu tive... aqui fora, é. eu ia fazer Foi terapia E ele expôs. História. Ele não é. sofreu sozinho. É. Ele, so... ele é. mostrou que ele tava, não tava é. bem. É, é. Que tinha umas paradas que eu achava muito injustiça que tava acontecendo e eu não Sof. sabia o que fazer. Eu ele não conseguiu ter controle emocional. Eu não... Né? É, não tive. Se eu, se eu... Ou se fosse hoje, eu acho que eu faria diferente. A gente muda muito. O que você faria é. diferente, por exemplo? Ah, sei lá, acho que eu... É, Fazia mais terapia. Eu pensaria, é, faria uma terapia antes, <laughs> conversaria com alguma terapeuta pra, falar, pra entender que, qual a melhor forma de agir perante uma injustiça que eu tô vendo. Será que é mostrar, tipo assim, porra, tô desesperado e, e postar um negócio desesperado lá, que foi uma, um, um acontecimento que teve? Ou, calma, aconteceu isso, então fala, velho. Fala, fala da sua forma, explica a situação de uma forma... Tranquila, mostra que você tá bem e, e fala a verdade, segundo a Mari, que você conhece. Gente, ela quis falar isso. Eu conheço, enfim. Seria um é. pouco mais. Teria mais controle emocional, assim, ao invés de, de chorar, me espernear. Como... É porque eu e Jota, a gente não se preparou. A gente não se preparou. Eu topei em entrar no reality, eu não, me, não, não fiz coach, eu não fiz terapia, eu não fiz conteúdo. Eu entrei de alma, coração e alma. Era novidade. Eu entrei não... assim, eu falei, cara, eu vou, vou me jogar mesmo com medo. O que importa é eu não deixar de fazer. Eu prefiro ir me arriscar, me desafiar do que ficar com a sensação que eu. Arreguei, que eu deixei para trás, sabe? Que eu não vivi aquela oportunidade. Então eu não me preparei. Eu fui a Mari. Eu fui a Mari real. Acho que as pessoas perceberam isso depois que eu saí. Uhum. Muito mais. Fui eu nas coisas que eu falo, nas besteiras, no erro que eu me retratei. Com e tudo a gente ouviu muito durante e depois, meu, a Mari que merecia ter ganho isso aí. A gente ouviu demais, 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 demais. Que ódio, é de né? E eu, e eu recebi muito carinho das pessoas agora, porque você falou disso. Ai, quando o Jonas saiu, ele trabalhou muito. Eu não tive isso. Eu fiquei em casa. Então, eu saí de um confinamento, eu fui para um confinamento, uhum. né? Todo mundo na minha edição. Então, eu não tive aquele amor das pessoas, assim, pessoalmente. Só na internet. E agora, que eu tô sentindo isso, depois que comecei a ir pra rua que eu vejo o público, assim o quanto é o que me o que me deixa feliz, assim, porque às vezes eu penso, pô, será que eu não deveria ter me posicionado mais? Será que eu não deveria ter falado isso, mostrado isso? Mas, eu tenho uma coisa muito muito no meu coração que é assim o que importa é que eu fui eu, eu fui sincera, eu fui do meu jeito, eu não passei por cima de ninguém, esse era o meu princípio, uhum. eu não passei por cima do meu princípio mas eu poderia ter me posicionado mais. O que, que eu percebi? Eu assistindo, eu mudaria algumas coisas. Então, assim, se eu entrasse hoje, eu já teria outra bagagem, outro posicionamento diante as coisas que acontecem, que eu acho que faltou. Mas. É isso, gente. Eu acho que nada é por acaso. Eu tinha que viver dessa forma. Às vezes, se fosse de outro jeito, eu nem chegaria tão longe, porque as pessoas elas se identificaram comigo, com o meu jeito. E eu consegui enxergar muita coisa vindo o Big Brother, sabe? Foi muito bom para mim. Coisas que está me ajudando na minha vida. Por exemplo, isso de me posicionar, de falar o que eu penso. Eu amadureci muito. Realmente, de que falam que ah, o Big Brother, é, você amadurece. Tanto que, assim, nada que você fez até você chegar no Big Brother é o bastante. Então, o Big Brother, ele faz a gente ter uma experiência ali de vida que abre os olhos para muitas coisas. Você valoriza o pouco que você não valoriza, sabe? Então, acho que nada foi por acaso. Eu, eu fico muito feliz com a minha trajetória, de verdade. Mudaria algumas coisas, mas feliz de não ter passado por cima de nada. Eu fui eu, de foi verdade. Ótimo. Incrível bonito. Foi Ele ótimo. falou lindo, amor. é isso, eu gente. tava aqui, ó. É. é. Aí, foi nem uma coisa nada, é. foi, verdadeiro É, verdadeiro amigo. É maravilhoso porque eu imagino que depois que você começa a consumir o que você viveu lá dentro, você começa a enxergar e você tem uma autocrítica de coisas que a gente, a gente não consegue se ver de um outro olho. Gente, e eu é. que descobri que eu que assim, eu falo pérola 24 horas por dia. Eu não tinha percebido isso em mim. Quando eu che... quando eu saí do Big Brother, eu cheguei para eles, e falei assim, gente, peraí, aí, vem cá. Eu sou surda, será? ou será que assim o que é que acontece eu falei o que é que aconteceu comigo porque eu assisti os meus memes eu falo assim gente parece que me deram um TP parece cena cena de novela pronta aí eles falam amor amiga você é assim o tempo inteiro se eu tiver uma câmera dentro de casa filmando você é pérola o tempo inteiro e eu consegui enxergar isso lá. Eu não tinha percebido isso em mim. Até que hoje. bizarro, né? Eu não tinha percebido, Mas eu não enxergava. Pra era natural. Todo mundo dava é lá, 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 lá esquece real das câmeras? Não. Você sabe, o tempo inteiro que tem câmera ali de câmera. Assim, tumando. você esquece, eu pelo menos, né? Eu, é, você esquece por fração de minutos. Então, assim, teve uma hora que eu levantei a blusa, sem querer. Eu esqueci. Eu fiz assim, gente, tô, não tô em casa. Mas, assim, não é aquela coisa que você esquece o tempo inteiro. Ah, não tem câmera. Eu não vivi isso. Eu lembrava das câmeras. Mas tinha algumas coisas, algumas falas espontâneas que você fala. E quando você vê, você já falou. É fração, assim. Não é um esquecimento total. Aí que ia ser meu... Aí é onde eu ia ficar com medo. Eu ia falar alguma coisa. Opa, falou, já era. Eu nossa. Entendeu? Isso rola. Isso, isso da roupa mesmo. Você tem que ter o maior cuidado. Porque você tá o tempo de biquíni. Aí você esquece. Você vai botar o calça. De... É assim, eu paguei meu piruzinho. Hum, Ai, eu ia ver. Nossa, eu ia, eu ia nossa, Eu ia sair pela toda hora. Porque eu, não, eu já não ligo. Eu ia ficar. Sim. Ai, eu... Tô sabendo que você anda por aí pela é? Eu não ligo. Eu tô sabendo que você anda por aí pela. Ah, eu vi. Tem algum podcast aí que você. Alguma, algum episódio que você até falou sobre isso. É, não, mas é que lá em casa ela só vive pelada. Ah, tá, porque a gente tava falando de pinto, de mostrar. Uhum. Ah, a Rafa não tem vergonha, não. Ela manda com o peruzinho dela pra fora, que é desse tamanho aqui, ó. Ai, aí ela. <laughs> Oh. Oh, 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 oh. A gente chama de creminho. A gente Não tá importa bonitinho. o tamanho. Importa a martelada. É... <laughs> o Mari, quando você saiu e você tinha visto toda essa situação, já você olhou para ele e você, assim: ah, esse é o cara para casar. Esse é o cara que eu quero de parceiro. Minha admiração assim foi lá em cima porque eu imagino o quanto foi difícil para ele o quanto foi difícil me ver ali eu não fui 100% perfeita nem com as pessoas, nem com ele e ele foi o cara que tava comigo e quando eu saí ele tava ali, não, eu tô aqui nenhum momento ele me abandonou não, não na boa e na ruim, né, e, e valeu nenhum a pena momento. Tipo, não me arrependo de nada, valeu a pena ser intenso sabe, faria diferente em algumas coisas, faria mas foi muito verdadeiro, foi intenso a gente foi real e valeu a pena, porque quando a Mari começou a se destacar um pouco foi na metade do programa pra frente que ela começou a a ser ela realmente. Aí que que eu, que eu via os comentários bons, até tá, dos meus vizinhos que eu ia, tipo, assim, passear com os cachorros, pandemia, na pandemia, mas ia passear com os cachorros e os vizinhos falavam: Não, a Mari tá, tá indo muito bem, a gente tá torcendo pra ela e tal. Tava vendo. um momento de glória, né? Depois de e tanta aí, luta, batalha. Teve a batalha. glória Teve a glória. Dela, <laughs> né? teve, teve a glória. A glória, glória é. Leite leste. Leite leste. Minha glória é, é. De nada começa várias glórias. Né? Não, eu amei. E... Glória Maria. Ô, gente, e o casório? Vai rolar, Cê, vai. Amiga. Vai ter um casamento. Esse casório já teve tanta história com isso, porque lá no Big Brother eu falei, né? Jota, casa comigo. Aqui fora ele falou, oh, eu vou casar com ela. Só que assim, entrou a pandemia, entrou tudo e a gente não pensou em casamento. Quem é que vai pensar em casamento? É. Não pensava. A gente tava focado em. tava tanta coisa acontecendo assim na nossa vida e a gente não focou no casamento aí final do ano passado no, no dia primeiro de janeiro o bonito me pediu em um casamento eu não acreditei porque assim a gente sempre trocou muito sobre esse assunto ah, a gente vai casar a gente quer casar só que assim eles já gente já mora junto já faz tudo de casado a gente já é casado a gente quer fazer uma festa para oficializar pra come... oficializar mas casado já é então a gente não tem essa pressa eu acho que as pessoas têm mais pressa que a gente inclusive Sim. É. E aí, no final do ano passado, na virada do ano, ele me pediu em casamento. E, e vamos casar. É isso, né? É isso. É. Tá, é ah, mas a gente quer... Tem, já festa? tem alguns detalhes. Tá. Tá... O que vocês querem fazer? Quer fazer uma coisa hum, na padrinhos. praia? Quer uma coisa mais reclusa? Quer uma coisa mais intimista? Quer uma festa pra, é. pra internet? O que vocês querem fazer? A gente quer zero festa pra internet. A gente quer uma coisa bem assim, limitada, uma coisa bem pros amigos de verdade. O que eu falei para ele? Eu quero que quando eu olhe na festa do casamento, só esteja pessoas que a gente ama de verdade. Que a gente possa curtir muito junto sem se preocupar com nada. Vai ser zero holofote, zero mídia. Quem tiver lá é porque a gente ama e a gente quer viver aquele momento junto. A gente estava pensando em casar, a gente pensou esse ano, só que a gente está construindo uma casa do zero. A gente falou: não, peraí. Deus tudo deus. Mesmo, ao mesmo tempo não dá. A gente é, vai pirar. Muito dinheiro, e muito dinheiro. E muito dinheiro. Vamos, vamos com calma. Porque a gente foi falar com o numerólogo, né? Aí o numerólogo falou que esse ano seria perfeito pra gente casar. Porque tá tudo. Tudo, assim, é. Né? Tudo conspirando pra esse ano. Os o... dois acreditam? Sim, amigo. Eu acredito. amiga eu acredito em falou, tudo. falou que vai dar bom é tá fazendo. É. O Jonas também, na hora que ela falou: o Jonas, ai, ah, é super também. Amiga, com o J ah. não tem isso. Ah, vou colocar isso, vou fazer para pra ele, tá tudo ótimo. Então não tem, não tem debate. E eu acredito em tudo que é astrologia, holístico, universo, tudo, energia, energias tudo que tiver eu tô acreditando. Energético. Energético. <risos> <risos> É, é assim, energética. 24 horas por dia, gente. Não é só agora, não. Porque tá aqui. Ah, tá pedindo energético? Eu gostei ah, desse, foi, dessa metodologia. Foi, foi, um, foi. Ah, energético. Amei. Eu amo os memes do Jonathan. Do Jonathan. Do Jonathan. Gente, chamam muito ali de Jonathan. Sempre. Jonathan. E é Jonathan, mesmo. E eu deixo. Né? Eu falo, não, tudo bem. É Jonathan mesmo. <laughs> Aí, a gente, a gente mudou pro ano que vem. O casamento. O casamento. A casa tá construindo já. Inclusive, já tá indo pro, segundo and pro primeiro andar. E subiu a rápido, né? Subiu, Pelo amigo. que eu tava acompanhando E vai ser em São Paulo vocês. mesmo. Vai ser em São Paulo. É, amigo, tá. eu vi vazio, eu vi o terreno, é, aí depois é, eu vi o Tá subindo, Nossa, é. amigo. Já tá... já tá um muro Já grande, vai pro primeiro andar. Graças é. Só que agora, há pouco tempo, a gente teve outra decisão, que a gente não falou em lugar nenhum, vai ser a primeira vez aqui. Ai. A gente não vai mais casar. Tô brincando. Vai casar. <laughs> eu, eu já tava esperando o assim, ó. Eu estou grávida. E eu, tipo assim... Sim. eu vou assumir aqui. E eu vou assumir aqui pra vocês. O nome do bebê é Clayton. <laughs> e eu, tipo... <laughs> ah. Imagina Clayton. Clayton Fernando. <risos> Clayton Fernando. <laughs> Gonzalez, né, amor? O Gonzalez. Ai. É... <laughs> Vamos adiar de novo o casamento. Mesmo eu, eu fico, ai meu Deus. Esperar a casa pessoas... ficar é O pronta... que as pessoas vão falar? Porque sempre vem esse pensamento na cabeça. Não importa. É porque a gente tá com muita, muita coisa da casa. Tá assim, surreal. O tempo inteiro. É 24 horas recebendo um boleto. <laughs> é, é. Sério. É o cimento, é isso, é isso. Então assim, eu não quero casar por casar. Eu não quero fazer a casa por fazer. Eu acho que a gente foca muito no objetivo final, na meta e esquece da, da trajetória. Eu não quero viver fazer por fazer. Então, a gente decidiu bater o martelo que a gente vai casar no primeiro semestre de 2024. Tá decidido. Já fechamos a assessoria, já fechamos tudo. Ah, tá longe. Tá um pouco. Uhum. Não a casa isso. termina esse... Termina ano que, ano que vem. Ah, mas casa, não, é... amor... Pode vai, ver... vai um aninho aí. Mas joga no final do ano. Você falou que era janeiro, joga dezembro. Porque casa vai um sempre... Demora, vai é... um aninho ainda. No... É, e olha que a gente escolheu uma, um estilo de obra que é diferente, que é mais sustentável. Então ela não tem... Tudo que não tem o cimento, o tijolo, não tem aquela, aquela coisa grossa, sabe, suja. É, ela é feita de steel frame com é, estrutura, estrutura metálica. Metalizada, né? Metálica. É. Metálica. E aí é mais rápido. Esse estilo de obra não tem, no, não tem muito no Brasil ainda. É mais lá fora. Chique. É bem legal. E, como... e aí é mais rápida. Ah, deve como que... casa de Orlando. É, deve ser. É. Que, é, que é tipo uma mais madeira, assim. Mais ou menos, assim. mais ou menos, é. Não é muito parecido. Naquele né? é estilo de, de Orlando. É que a de Orlando o vento, vem, e leva. Então, é, <laughs> é, não, é, não é muito isso. Que tipo é só madeira. Aí. Ou porque lá é muito bizarro. Porque a gente tava vendo umas casas que tava controlando. É madeira. É uma madeira gente. e vai sobrepor na madeira e depois eles botam um não. negócio pra dar um o efeito nosso de não é parede. Não, Nossa não é madeira não. Nossa é steel frame que chama. Que então... é, um, é tipo, parece um Minecraft, né? Um Lego. <laughs> Vem pronta a parede e aí vai encaixando na estrutura metálica. É, essa é parte que... que tá agora, vai essa, vai uma, uma, essa é uma parte de tijolo e tal. Mas a partir do, do próximo nível, ela vai ser toda de estrutura metálica mesmo. Então, ela vai que ser legal. como peças é, é de legal. Lego que vai, vai montando. Que é muito legal. E aí, legal. aí, que, é aí que a obra vai andar. É. E de onde vocês acharam essa, essa ideia? Já, você disse que não era uma coisa comum no Brasil. É, a gente tava muito na dúvida se a gente comprava uma casa, a gente, se a gente alugava, o que, é que a gente fazia. E a gente começou a pensar Pesquisar e para alugar os preços altíssimos. E aí, para você comprar uma casa, nada não tinha nenhuma que a gente amasse. A gente, ah, vamos atrás de um terreno. E aí, a gente se encontrou com um casal de amigos da Aline o Fê, e o eles falaram, ah, então vamos atrás de um terreno também. Eu falei, ah, então vamos junto. Resumo: compramos juntos. Em São estado, Paulo Em é, São Paulo. Tá. Compramos os dois o, o terreno. E a Aline já estava com contato com a, com a Cris. Que é a da arquiteta. arquiteta. E ela é arquiteta, já tem a engenharia, já tem tudo junto. E aí, quando ela apresentou esse estilo de obra, esse formato, a gente se apaixonou, porque era tudo que a gente queria: uma casa rápida, mais sustentável, que é o que, é o que a gente. a nossa meta também é colocar água reutilizável, placas solares, é, a casa em si, a partir do né, do primeiro andar, porque essa parte agora não tem como mudar muito, porque a. A sustentação, mas a partir do primeiro andar, não vai ter madeira, é alumínio imitando madeira. A gente tá tendo todo esse cuidado assim também é com essa parte sustentável. Quando ela apresentou, isso a gente falou: não, é esse estilo é. que a gente quer, é isso que a gente quer, que é inovador. É. E, e aí é muito legal porque a gente tá vendo todo o processo. E a, a galera que acompanha a gente também tá vendo. Imagina, né? Vendo ali a terra, eu tô, Falei isso aqui, E aí, daqui a pouco vai ter uma casa terra. inteira. E Todo cu... mundo tá acompanhando, é muito massa. E de custo-benefício, é mais também... Faz mais sentido. Bem mais. Bem mais. Porque... É, muda, muda um pouco e, e ganha no tempo, né? Porque, tipo, é dentro de um condomínio, então a gente já tá pagando o condomínio lá. Quanto antes a gente se mudar, melhor. Mas não, você tá falando zoando. em relação a comprar uma casa ou em relação a não, construir? Não, porque construir? Porque construir é mais barato que comprar. Ah, é, sim. Muito... Não, é tem... assim, ó, quando eu fui construir uma casa, eu, eu tive muito gasto porque, assim, o um revestimento é caro. Sim. E aí, para você... Aí eu fiquei na dúvida porque quando você vai fazer com esse material que vocês sim. falaram. Porque... Ah, do material. É, sim. porque eu não, eu não tenho a mínima ideia de, desse material. Assim, ah, a diferença da alvenaria convencional, que é a alvenaria e pra essa, essa, esse material diferenciado, que é o steel frame, tem um pouco de diferença, mas não é Tanta, ah, mas você tem, tem vários benefício. benefícios. Por quê? É, por exemplo, é, esse material, ele, quando tá muito frio, a casa fica mais aquecida. E quando tá calor, ela é esfria. É melhor, então você economiza com energia, com ar-condicionado. A, a Mari, o Wi-Fi é melhor fazer história. É a influenciadora. É, o é, o sinal é dentro de casa é melhor também. É, que que ele expande com, mais o sinal. É Tem diversos benefícios durante obra e pós-obra que você que tem. Mas a diferença que tipo, pra construir não é tanta assim, não. E sem contar que não tem aquela sujeira da obra tradicional. É mais hum. limpo. E o encanamento, já que são placas de. como passa? Isso é muito doido, porque assim, se tiver algum problema na parede, você não precisa furar tudo para poder saber onde é que é o problema. Você já vai saber exatamente, porque cada cano ali, ó, sabe, cada negocinho. Mas, por exemplo, vai ter de uma parede pra outra, são, são por exemplo, duas estruturas de metal. Então vai ter uma parte oca que vai passar encanamento, é. que vai passar ah, a parte elétrica. É, e são várias camadas. É né? uma de alumínio, outra de não sei o quê, outra de gesso. São várias camadinhas que a gente também não sabe direito, assim, a, a fundo, como é que é. A gente viu, mas a gente não sabe certinho qual que é a, a ordem de camadas. A, agora, a gente tá aprendendo tudo agora. A gente tá aprendendo, é. Eu tenho uma dúvida. Fala, pode falar, fala. Pode. É, aí vocês fizeram todo o quarto, desenharam tudo. Tem quartinho? Vocês já fizeram quartinho pro bebê? Tem. Oh! <laughs> A gente Tem, tá pensando. Né? Tem pensou. quarto de bebê já, que a gente tá pensando na estrutura. A gente já chama de quarto de bebê, inclusive. Ah, sem ah. ter o bebê. Porque a gente já tá pensando assim, tudo, né? A cama, tudo preparado. Porque vai. Vai morar, depois fica grávida e vai e ter vai que reformar ser a É sua casa agora, né? É você é, aí já tá pensando no quarto de bebê, sim. E, que... e pra visita? Também. Tem, tem, tem dois. Foi né? eu tem, que disse. Tem, tem. <laughs> Ô, gente, e a estética, da casa? O que vocês pensaram? Vocês queriam uma coisa, tipo, mais, min... mais, mais minimalista, minimalista. Tipo uma parede branca com um móvel? É. Ou vocês queriam uma estrutura? Não, nada de lustre extravagante, nada de coisas, tipo, uma escada gigantesca. A gente quer tudo mais minimalista, cores mais, tipo, é. cinza, branco. A gente quer fazer um chique roots, um, hum. um, um, um mix assim, Acho sabe? Branco. A paleta vai ser branco, cinza, é, madeira, madeira. Muita planta que eu quero. Amo planta. Tipo aqui, né? Planta, amo planta. E essa vibe, assim, mais minimalista, e que possa também, eu gosto de tudo que possa mover. Eu vou fazer uma sala de conteúdo também, que é bem grande, assim, para poder gravar as coisas, fazer foto. Da e... hora. É, vai ser massa. Vai ser vai. massa. Ó, oh, o superchat tá aberto, viu? Se vocês quiserem mandar perguntinha pros dois. Tá com o papricha, hein? Tá calipau. Tá E qual que é o segredo pra, pra manter o relacionamento? Porque vocês estão há sete anos e aí, igual se. Sete anos? É, é muito tempo, é uma vida. Não é fácil. Mas tem um segredo. Marca uma chorada. Não é fácil, gente. Desculpa. As pessoas ficam mandando mensagem pra gente. É quando fa... abre caixinha, perguntando: Ai, vocês são tão perfeitos, vocês nunca brigam. Pera aí. A gente posta, né, Gala? É que, assim, todo mundo que tem uma relação de amizade, de familiar, de relacionamento, tem discussões, tem coisas que não. Eu e Jota, assim, a gente se dá muito bem, a gente é muito parceiro de verdade, a gente dá muita risada junto, a gente se diverte, nosso relacionamento, assim, tem uma conexão, só que a gente tem uma personalidade também forte, a gente tem ideias que são diferentes e a Sim. gente bate. A gente não, mas eu acho isso. isso. E faz parte, porque a gente aprende muito um uhum. com o outro. Muito. Ela tem uma personalidade, eu tenho outra. Muita coisa a gente pensa igual, só que tem coisas que a gente pensa diferente e a gente consegue aprender um com o outro. Eu sou um cara mais tranquilo, ela é um pouco mais. Mais. <laughs> Quem é mais estressada? A Mari é mais estressada. Amiga, muito mais? O que, que te tira do sério? O que me tira do sério? De Jota ou qualquer pessoa? Da vida, assim, pode ser. De não. Mim, da Ai, vida. Eu, eu, assim, eu sou muito. Eu sempre tô em movimento. Eu não gosto de estar parada. Então, me incomoda quando é aquela mesma rotina, é, quando a pessoa fica estagnada. Eu sou muito, muito para frente, assim. Eu sempre tô em movimento. Eu sou muito agitada. E ele é acalmaria. Então, isso é muito bom. Porque enquanto eu tô ali, enlouquecida. Empurrando ele pra vida, bora, bora. Ele tá calma. Vai dar tudo certo. Nossa, a energia do Lucas. Mas eu, eu também tenho essa energia sua. Eu, eu gosto de acelerar. Aí o Lucas é. Eu sou calma, sabia? É um Os amigo, a gente tem é, que ir né? pro podcast. Ele. Ai, ah, é. Yeah. Vai dar tudo certo. Calma, vai dar tempo. Mas eu acho que o maior segredo pra uma relação dar certo, assim, com a minha a young experiência. Young. Confiança e companheirismo. <laughs> e se comunicar. Eu sempre falo com ele. Fala. Tá com alguma coisa? Tá incomodando? É, é, é. Fala, porque a gente vai resolver. Às vezes a gente fica ilusionando uma parada e quando você explica, fica tão pequeno. Não precisa. Então, assim, se comunicar, compreender, se colocar no lugar do outro. Isso foi uma coisa que Jota me ensinou também. Sempre quando eu tinha algum problema com alguém, ele é a pessoa que eu gosto mais de perguntar. Que Eu falo: Ah, eu briguei com o Lucas, fiz isso, isso, isso. Pô, o Lucas faz isso comigo. Aí ele, tá. E você fez o que com o Lucas? Ele sempre me coloca no meu lugar. Isso é muito bom. Eu gosto de falar com gente que me coloca no meu lugar. Não gosto que fique me apoiando só. Então, assim, eu gosto quando me mostra a verdade. Claro que eu gosto quando me apoia também, né? Que dá aquele impulso. Mas quando. <laughs> Mas, quando... É. Mas ele, ele sempre fala: se coloca no lugar. E você, <laughs> o que, é que você faz? E Então, eu acho que, que é isso: é se colocar no lugar do outro, é ser compreensível. Livre, gente. Uma das coisas que também, meu relacionamento com o Jota é muito bom, a gente é livre. Eu sou zero presa para nada. A gente eu sou Não tem ciúmes, eu. tipo embalado. Eu sou eu, amiga. Eu sou eu do meu jeito. Eu não vou conseguir ter ninguém na minha vida que me prenda. Ele me deixa livre. Eu nunca reclamou de roupa minha. Nunca reclamou. Ele não é doido. Nunca reclamou de roupa minha de nada, de atitude, de dançar. eu não permito isso, porque eu, eu não tenho como viver essa vida. E eu não faço isso com ele também. Ah, Mari, você briga porque Jonas posta foto de tal jeito? Gente, Jota pode fazer o que ele quiser. E não é da boca pra fora. Eu falo pra ele, faz o que você quiser. Quer sair, sai. Quer... Ah, mas você saiu sozinha sem Jonas. Amor, amor, eu tenho uma vida com o Jonas, mas eu tenho a minha vida. Pessoal, tipo assim, eu tava no sul com a minha família, ela tava trabalhando no Rock in Rio. Pessoal, meu, como assim? Ela no Rock gente, in Rio gente, chegaram e em mim, você falaram. aí no sul. Eu não aguento eu falei, gente, ter essa vida de eu casada meu parada. Pai. Eu, não, eu, não, eu não vi meu pai esse ano Não, gente, todo agora... mundo... Todo mundo chegava em mim no after da luz, chegava em mim e falava assim: A Marta sozinha, ela terminou com o Jonas, por que ela terminou com. Todo mundo acha que... Gente, de onde? Só porque eles não estão junto aqui, vocês não estão Eu não, não vendo me explico eles? mais. Eu não me explico. Você é. acha que terminou? Terminou. <laughs> terminou, terminou, terminou. Ah, Mara, terminou. Mas terminou. é Mara isso. É Mara esse pensamento que você. A Mari tem a vida, a vida individual dela, o, o Jonas tem a tem dele, dele, e você sim. tem a vida do casal. Exato. Eu, eu não acredito que é possível. Desculpa quem acredita. Eu não acredito que é possível ter uma relação que você só vive pra pessoa. Não tem como, é cansativo. Você precisa viver. Você precisa ver suas amigas, você precisa ficar com as pessoas. E claro que é gostoso também aproveitar. Eu E o Jota a gente aproveita muito, a gente vai pra festa junto, a gente a gente faz de tudo Cara, o se tiver Cara, o <laughs> se tiver que ir pra igreja junto a gente vai se tiver que ir pra, pra festa a gente vai se tiver que trabalhar junto a gente vai a gente não tem isso e uma coisa que eu amo muito em vocês que eu vejo é que vocês estão sempre com os amigos tipo Sim. você tá com os amigos dela o Jonas tá Sim. com os seus a Sim. Yuna, os amigos tem todo mundo amigo circulam bastante vocês são é. um casal que circula vocês gostam de estar presente vocês vão pra festa gente Sim. porque geralmente a pessoa começa a namorar ela vive não. a vida do, do namoro e se sai não. do mundo é. hoje em dia a gente escolhe um pouco mais né a gente já foi mais baladeira né? É, tem uma fase Hoje que a gente estava bem. Hoje em dia a gente tá um pouco mais isso. tranquilo assim, mas a gente, a gente curte bastante. Isso é uma das coisas que eu admiro muito no Jota, eu sempre falo para ele que eu gosto de ficar falando para ele as coisas que eu, que eu curto e eu amo a forma que ele trata as pessoas que eu amo. Meus amigos, você sai com o Jota, você vê a forma que ele traz. assim Fofa. Eu acho que as pessoas não conhecem o Jota totalmente como ele é. Porque, não, porque é Mas como a, as pessoas veem o Jonas? Amiga, eu acho que as pessoas veem o Jota assim como um, ai, um cara bonito, que teve uma vida fácil, que é, é isso. E, e Jota, a história de vida dele é uma história foda. É porque ele é muito fechado. Eu já falei, fala com as pessoas, conversa, se abre. Usa aqui o podcast. Usa, conta da sua vida. As pessoas vão... <laughs> É assim e eu, ele é um cara sensacional, sensacional e eu acho assim que toda relação você sempre pesa. Na nossa relação, Jota tem vários defeitos, eu também tenho, você tem, todo mundo tem. Mas eu acho que na relação você tem que pesar, que é, vale a pena estar com essa pessoa. As qualidades dela superam os defeitos. Então, assim, Jota tem, tem qualidades que são muito positivas. Eu admiro muito a forma que ele trata as pessoas, todo mundo igual, sempre educado, sempre com o maior carinho. E eu acho que isso, essas coisas que faz a gente admirar e querer estar junto. Eu acho que faz muita diferença. Oh, é linda uma declaração, ó. Oh, oh. Oh, <laughs> é, Eu fiquei dúvida. Vocês beijam muito de língua. Que tem isso, né? Porque tem isso. Tem casal, depois de um tempo de namoro, você tem o hábito de dar selinho, mas beijar de língua pra dar o um negócio. Vocês beijam Amiga, muito. assim, a, não é a mesma coisa que antes. Eu não vou chegar aqui e ser hipócrita. No início do relacionamento é fogo, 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 fogo. Vai passando o um tempo e vai ficando bom, um foguinho. Então a gente tem que estar tá sempre. Em movimento. Em movimento. Sempre se conquistando, sempre fazendo coisa nova. Eu amo coisa nova. Então eu sempre tô inventando. Aí vai fazer uma massagem, vamos fazer uma coisa, vem cá que eu vou fazer uma isso. Velinha, uma um velhinha. Uma coisa. Eu se sempre você nunca usou vela de massagem que você passa no corpo e massageia quente? É uma delícia. Que esquenta, que esfria. Não, jogar aquele negócio da vela que derrete no corpo? Não, é, é mas é, é que tem uma espécie, Não é pra jogar a cera pra arrancar o corpo? Não, é. Ah, é uma tá. que vira um óleo. Ah, tá. O outro é o seu, pegando vela do sétimo dia. Daqui a pouco tá ele com o um boy jogando a outra Eu... vela que. <laughs> Parecendo um moleque de cera. Eu acho o Mário de Jonas que me ensinou. Gente, não tá dando certo pra ele. <laughs> ele, meu, não tá dando... ele com uma vela do sétimo dia. <laughs> tem que conquistar, gente. É a conquista diária. Quando tá parado, eu falo epa, vamos, vamos mexer, vamos fazer alguma coisa. Vamos viajar. Vamos viajar, vamos curtir. Porque assim, eu, eu sou eu não consigo, gente, ficar parada. Eu preciso estar tá sempre me movendo. <laughs> Você sabe que, totalmente mudando de não sabe que a Mar já foi dublê de Ivete, né? É. Eu, né? vi, eu vi isso em algum lugar, você contando do estandinho. Lá atrás, quando eu morava em Salvador, ainda que eu fazia comercial, fazer receptivo. Tem uma fase que eu fazia muito, muito, muito. Tanto que me encontraram no aeroporto. O pessoal eu... do pânico me encontrou no aeroporto. Eu não fui atrás do pânico para trabalhar. Eu tava foi pânico, olheiro também. Foi olheiro, eu tava no, fazendo receptivo de bebida. E aí o Carioca passou, tava com o maquiador, o Dinho, na época, e falou: Ó: Oi, tudo bem e então, tal? Eu sou do Pânico. Você gostaria de participar do pânico? Aí eu não, não sabia, não, não acompanhava, fiquei meio do assim. Nada convite, do nada esse contato Do você nada, tava Em que cidade? Salvador? Salvador, no aeroporto. Aí eu falei, gente, ai, o que, que eu faço? Ele me passa seu contato. Aí eu fiquei, meu Deus. Mas conhecia o Carioca? Não conhecia ninguém, amigo. Ah, você não sabia que era. Não conhecia ninguém. Aí eu fiquei naquela indecisão. Meu Deus, eu dou não dou? Dou não dou? Se for um sequestro, se for um... <laughs> Dei. Dei o um número. E aí, logo depois, uma semana depois, eu já tava em São Paulo. Um mês depois, eu tava morando em São Paulo e tô é aqui. Muito rápido, Até mas, o... mas você começou a sua carreira sendo modelo. Sim, aí você modelo, fazia esses jobs de... Recebi. Pofletei várias vezes. Várias vezes. Aí fazia aqueles festivais de... que vai em, em feira. Fazia, muito. E aí... O que eu tava falando? Já esqueci. Da feira, do, do stand que você recebeu. Ah, e aí eu fazia também estandinho de Ivete, que eu chegava antes, ia ter o comercial, ia ter alguma coisa que ela ia gravar, eu chegava antes e passava tipo, ele, luz. passava a luz, a, a altura gente, da câmera. E até cantava, às vezes. E hoje você é super amiga da Ivete. Ai, gente, e depois de tanto tempo, eu fui trabalhar com a Ivete. Que sério foda. foi assim e quando eu entrei no pânico ela me deu a benção. a gente foi atrás dela o pânico fez uma surpresa e ela me deu a benção para trabalhar na TV e depois de tanto tempo eu fui trabalhar com ela gente trabalhar com Ivete e você trabalhando em que amor? e a bênção foi, da né? Ivete a amor é, não é a bênção, gente, é é a bênção a da bênção. Ivete mas o que é essa benção? ela foi lá abençoar falar que me mas como, como você amiga. chega eu sei que é uma você chega e fala assim você pode me dar a bênção não não falei nada eu tava vendada era e eles surpresa. me Era surpresa, me levou num, num lugar que ela tava, acho que era o chão, não lembro de nevo, direito. Aí chegou lá, eu tava vendada, e aí, quando abri, tirou a venda, eu tava na frente dela. <laughs> e, e assim, eu trabalhei com Ivete esse tempo lá de Standim, mas eu não abri a boca para falar nada. Por quê? Não parece, mas eu sou tímida. Eu não sou entrona, gente. eu tenho Às vezes eu penso, pô, eu preciso ser mais entrona, eu preciso. Porque hoje em dia, assim, quem, quem tem isso de entrar... Acaba se dando bem. E eu sou muito na minha, eu sou muito, eu deixo acontecer. Meu Amiga, mesma, eu não sou rolê. muito assim. Eu não fico em cima das pessoas, eu sempre deixo elas virem para mim, eu sou muito tranquila. E, e na época de Vete, eu ficava assim, ó. Meu Deus do céu, meu Deus, morrendo. E aí ela falava, sempre tratando todo mundo muito bem. Sempre, sempre. Falava com Todos que estavam na sala, sempre querida. E ela falou: Ei, você não, você não fala comigo, hein? Você hum, que ela, ela falou comigo. E eu, assim, querendo falar, Meu Deus do céu. Eu louca pra <laughs> falar, sabe? E aí, depois de muito tempo, quando a gente se encontrou com essa bênção que o, o pânico providenciou, eu quase caí dura, porque eu não tinha intimidade com ela. Eu tava ali, mas eu não tinha aquela, não ficava em cima. E era uma te... outra posição também, outra né? Você posição. fica com medo quando é um artista gente, que é Gente, é Ivete. É. Até é. hoje, quando eu tô na frente dela, eu falei pra ela: Ivete, hoje a gente tem intimidade. E quando eu tô com você, eu fico assim, ó. Porque é uma luz tão <laughs> grande, é uma coisa tão. É uma é. energia de. É uma energia que você. Eu fico assim. Eu já chorei, gente. Eu já chorei por causa de Ivete. Ai, ai, eu. Eu, já fa... ai eu já fala e esquece. Porque. Ai, eu não gosto muito de falar sobre isso. Porque eu tive uma bad vibe um dia. E aí, eu. Ai, não vou falar, não. Tá, tá bom. Eu fiquei imaginando uma coisa ruim. ruim eu imaginei um, um pensamento ruim com ela. Aí eu comecei a chorar, porque eu falei, ai, se um dia isso acontecer, como é que uhum. vai ser, sabe? Uhum. E tem uma bad pensando uma coisa, porque eu acho ela muito. Eu sou muito fã, assim. Eu acho ela muito Também. especial. E eu. Ai, não dá. Eu fiquei pensando, se um dia a gente perder ela, sabe? Eu não tenho estrutura é que eu tenho já um, um probleminha com isso né de, de morte assim a única coisa que eu que eu tenho medo na minha vida que eu não, não tenho maturidade é é a morte e eu estou nessa nessa busca aí do entendimento para poder ficar mais mais leve eu sofro muito eu sofro muito eu não apesar de ser uma pessoa que eu tenho muita fé eu acredito muito em Deus eu tenho muito é, eu sempre estou muito conectada mas eu não sei lidar Ano passado eu perdi minha tia, que inclusive hoje ela tá fazendo um ano. Eu até sonhei com ela dois dias atrás, que a gente estava falando de sonho. E pra mim foi assim, perdi a gente perdeu o nosso cachorro também, que foi Sim. uma situação que eu nunca imaginei de filme. Uma parada que você acha que nunca vai acontecer com você. E pra mim é muito difícil lidar com a perda. E aí eu entrei nessa bad vibes. Um dia eu falei, gente, o que, é que eu tô chorando por causa disso? Não aconteceu nada. O que, que é isso? Tá ficando doida. Ah, Do tanto é que... que que assim é uma pessoa muito muito especial de verdade estar tá? com ela assim foi o único que eu participei do música boa né uhum. com ela então assim eu convivi três meses intensos Todo, toda semana eu tava lá e aí eu falei para a Livete eu, eu vou trazer um caderninho para anotar tudo que você fala porque é tanta informação eu lembro que no primeiro dia do programa ela olhou para mim assim tinha acabado o programa ela olhou para mim e falou assim Olha, nunca se esqueça que Deus sabe de tu e Deus te ama. Nada é por acaso. Pareceu uma mensagem, assim... E saiu. Na hora do certa. Do nada, apareceu uma mensagem que eu precisava ouvir. Porque tem gente que fala umas coisas que... Que toca, né? Que parece que é para você, assim. Tanto que eu sempre tento passar no meu Instagram. Tudo que, que serve para mim, eu tento passar. Porque eu sei que vai ter alguém que vai ouvir ali. Também tá no mesmo... Tá na mesma situação. E aquilo toca de uma forma. E quando ela falou isso pra mim, foi como se fosse uma... Uma injeção de ânimo. Sabe quando alguém fala alguma coisa para você e. Do nada, Do nada, você uhum. fala, gente, peraí. Uhum. E ela, ela é assim, todo mundo que ia lá, ela, ela dava alguma frase, alguma coisa que. Uma, uma coach, uma Uma né? coach. Uma frase que mudava, assim, mudava a expressão da pessoa. É um ser de luz, né? Ela lá. lembra de você na né? época que você fazia esse. Lembra? Da luz, lembra? dos testes. Lembra, ela lembra de tudo. Hum. Ela lembra. Porque você, é não, você não trabalhava com pânico, você não fazia na, na nada. Nada, né? não, era modelo. Não que era que... Ela é muito. Mas foi sempre mulher. seu sonho é, chegar até onde você chegou? Ou você já tinha o sonho de ser modelo e o que viesse era louco? Não, amiga, eu nunca tive sonho de trabalhar na TV. Eu não vou, não vou mentir. <laughs> eu fazia faculdade federal de educação física, mas o meu sonho era fazer medicina. Só que como não tinha condição, minha, meus pais não tinham condição e meu irmão já fazia educação física. Quando eu fui prestar a faculdade, eu não tinha como tentar particular. Né? E aí, eu ia tentar a pública. Eu fiquei com medo de fazer a, a pública de medicina e não passar. E eu tinha urgência, porque eu não tinha como ficar. E eu tinha que trabalhar logo, eu tinha que fazer faculdade. E aí, eu acabei entrando para a educação física, porque para mim já estava mais acessível. Eu sabia, que, eu, eu sabia que eu tinha a possibilidade de passar. Eu já tinha meu irmão que também trabalhava com isso. E fui, passei e cursei, né? Só que eu larguei, estava no sexto semestre e larguei porque apareceu a oportunidade do pânico, que inclusive na época saiu uma nota muito ruim sobre isso, eu sofri pra caramba. Que, que foi? Saiu uma nota que Baiana deixa a faculdade federal da Bahia pra poder ser paniquete. Só que assim, as pessoas. No pejorativo. É, só que assim, gente, as pessoas não sabem. Eu não tinha, sem me colocar num papel de vítima, mas assim, eu não tinha uma vida fácil e a, a oportunidade que eu tinha de ajudar minha família uhum. era essa. Como é que eu ia deixar de vir para São Paulo? E mudou minha vida, mudou a vida da minha é, família. Se escolhas, não fosse o pânico, né? eu não estaria que aqui. Aconte... Se não fosse essa escolha, pô, eu vou, não estaria aqui agora. Eu não estaria aqui. Se eu não tivesse topado, se eu tivesse medo, se eu não tivesse coragem, por isso que eu sempre falo: tem medo, sempre a gente vai ter medo. Mas a coragem tem que ser maior do que o medo. É. Tem que ser. Eu, em vários momentos da minha vida, Big Brother, é, pânico, todos os desafios que aparecem para mim. Eu não sou super segura, não. Eu vou com medo. Eu vou aqui me tremendo toda, mas eu não deixo de ir. Porque a gente tem que aproveitar. Imagina se eu tivesse ficado em Salvador, eu não, sei como, não sei como seria. Eu aproveitei e foi muito bom pra mim. Mudou a minha vida. Então, não dá pra gente se importar com as coisas que saem por aí na internet. Porque eu lembro que na época que saiu essa nota, eu fiquei, meu Deus do céu. O que, que vão tipo... pensar de mim? E, eu, e assim, hoje em dia, eu me importo menos com críticas. Me importo menos, mas não deixo de me importar. Eu, uhum. eu sempre falo isso. Ai, ah, tem gente que fala que não se importa com crítica. Eu me importo. Eu me importo, não tenho vergonha de falar. Trabalho na terapia. Eu quero que todo mundo saiba quem eu sou. Então, se a pessoa tá falando alguma coisa ruim de mim, aí eu quero explicar. Eu quero mostrar que eu não sou isso. Mas eu já entendi também que não adianta. Tem gente, amor, que vai olhar com, com o filtro que ela quer. É. Então, você pode salvar uma vida que a pessoa vai achar ruim aquilo. Então, não adianta. É um você tem que, também se... tem que entender com você mesma a sua essência. Eu sou isso e pronto. Porque, é. uhum. independente da verdade, as pessoas vão ver o que elas querem ver. Exatamente. É. Então, assim, eu acho que às vezes... Eu também tinha isso no começo. Quando você quer Vocês muito... Vocês se importam exp... com crítica? Cara, é que assim, nossa. ó... Tem, tem, coisas eu, assim. Que tem coisas que se for pra me ajudar... Não! Então, por exemplo, estou aqui no podcast. Alguém falou... Ó, oh, Rafa, eu acho que você tá precisando focar mais. Então, isso é uma coisa uhum. que vai acabar me agregando. É é. Agora, nossa, Rafa, você é feia. Ui, você faz... Cadê? Porque assim, eu não vou... São coisas que eu não vou conseguir mudar. Eu não vou me entupir, sei lá, de sim, plástica pra sim. agradar uma coisa que talvez eu não... Sim. que eu tô satisfeita. Mas assim, quando é uma coisa que vai agregar na minha vida... Ok, mas é que às vezes você sofre uns hates de umas coisas que assim, ó... Você vê que a pessoa só quer colocar pra fora uma coisa que tá é, dentro dela. Exatamente. Então eu não tenho controle sobre o que a pessoa... É, sente. Eu tenho controle sobre o que eu posso fazer é, lendo aquilo. Sim. E eu prefiro não sofrer lendo uma coisa que não, faz, não é uma verdade. Igual você Sim. disse, as pessoas falam de tudo. E a, a galera não tem acesso ao Jonas, não tem acesso à Mari. Sim. E aí, eu Sim. prefiro simplesmente... Óbvio que tem coisa que a gente se importa, a gente fica triste. Porque você lê uma inverdade, mas eu não fico me explicando mais. Porque acho que quando você Sim. explica, você é... abre margem pra pessoa tirar daquilo ali que você falou... Você abre margem. Ela, uma outra ela, ela tira outra coisa. Aí você vai ficar é. vivendo aquele looping de se explicar o tempo todo. Sim. É mais fácil chegar... apagar, bloquear... É. Nossa, assunto assim. encerrado sim. você vai ficar mal ali com uma coisa que você leu mas na hora que você abriu a boca pra se explicar sim igual a gente tava falando a pessoa não quer saber da explicação ela quer é. procurar um defeito ali no que você fez mas isso tem que adquirir a maturidade né eu, eu tô numa fase assim 27, 28 anos pra mim falaram que ia ser pancada que ia cair muitas fichas e realmente vocês tem quantos anos? 29 eu fiz 29 21 Ixi, prepara, você vai chegar no 27 É ainda. 21, não fiz 27. Ah, Como é que tá pra vocês 27? Porque pra mim, tá, tá uma coisa de eu, tô, louco. eu falo pra vocês às vezes, né? Eu e falo, nossa fala? amiga, eu tô dando mais uma... Uma, uma baixada de bola também em algumas situações. Sim. Que antes eu falava, não, aqui eu vou agir assim... Aí eu já dou uma baixada de bola. Tô treinando isso agora, porque eu fiz Sim. 27 há quatro dias. Ah, então é tá cedo ainda. É, mas já tô pegando, sabia? Sim. Uns macetes assim... <laughs> eu acho que eu aprendi... De uma coisinha ou outra. Sim. Eu acho que eu aprendi nos 27, tipo assim, ficar quieto. Então, eu tô aprendendo tanta coisa agora, parece Escutar que... mais, né? Escutar Quanto? mais. 28. 27 e 28 para mim foi assim... Eu comecei a me enxergar, a me entender como eu nunca, nunca me vi de adquirir maturidade para agir com as situações, para enxergar, para entender, pra ter responsabilidade, assim, de uma forma muito doida. Mas, e a Mari é muito louca, porque eu conheci ela de 21 pra 22. E você tinha Nossa. quanto? Eu tinha... É, deixa eu pensar... 8 a mais. Eu tinha 30. 30. Eu tinha 30 anos já. Eu tava já. tentando fazer o um cálculo pra poder Tenho ajudar 36. ele. Tenho 36. Tenho 36. Ah, eu quero chegar Sim. assim. Que, eu também. Sim. Nossa. Gente, Jonas? Ele tá no formão. Jo ah. Jonas. Você não ah, mudou não, muita coisa, não. Você não mudou muita coisa, não. Ah. Não mudou. É. Mas você é, você menos, fez alguma coisa? Mais ou menos. Você, você é uma pessoa... É, você é, vai, é vaidoso. É. Assim, eu sou, mas não tanto. Ixi, por... pra ele fazer um botox, eu tive é, que morar É, por exemplo, é, eu fiz botox um tempo atrás aí, porque quase que a Mari falou: amor, você tem que se cuidar, tá? Tá vindo nas ruguinhas aí e tá? tal, você tem que, meu, cuidar. Fala, amor, sério, não precisa, olha aqui. Ó. Olha aqui, ó, os Jonas assim, ó. Olha aqui, ó, parece um maracujá de gaveta. Você tem contínuo com que Jonas? Eu, não, eu, eu cuido, eu cuido bem mais ele hoje cuida. em dia. Ama usar os meus produtos. O meu banheiro é o parque de diversão dele. Ele entra lá, usa meu shampoo, meu, tudo, meu protetor, ele faz uma festa. Com a Tamara tem uns esfoliantes com creme de maracujá, com melancia, que um negócio Nossa, cheiroso. Nossa, Rafa! Caraca! Eu também vou no banheiro dela. no meu coisas. banheiro, assim, <laughs> ele sai todo, a pele cheirosa, o cabelo, o cabelo todo. Gente, o que você tá fazendo? É um Ai, spa, é no meu, pro, meu banheiro? Ah, é, eu aproveito. Um, mas dá ódio, porque assim, ó, por exemplo, o Jonas tá super. Tá super. É, muito bem. gato. É. Porque, mas assim, é por ó. que você tá quiser falar, aí, o eu... Jonas tá muito bem, você tá acabando. Não, gatíssimo. Porque assim, ó, ó igual ele falou que ele não se cuida. <laughs> não. Eu falei, pô, não é possível. Eu acho que, que vai você parar isso lá. você ia falar. eu sou uma super bem, você se acabar. <laughs> Porque eu falei, perguntei se ele era vaidoso. Aí ele falou que ele não liga muito. Hum. Porque o homem, o homem é bizarro. O mesmo hum. é, sabonete que eles lavam o Toba, eles lavam o é? rosto. E passa no aí cabelo. Aí se a gente lava os, e passa no cabelo. Aí se a gente lava com sabonete que não é com pH pro rosto, é. já sai assim, ó. mas o Toba lava com a mão direita. É o rosto passa com a mão esquerda. É, é. verdade. É. Não, brincadeira. Mas você faz não. isso. Você mas sabe? é o mesmo sabonete. É Ah, tá. Não não faz você sentido, não usa. Não, não. não no rosto, né? Eu uso outro dia, no rosto eu passo um creme. É um sabonete de que Antigamente eu usava sabonete. Mas hoje eu passo... eu tô... vocês fazem skincare <laughs> juntos de volta aquela lequezinha. já fizemos já eu faço eu coloco máscara nele do nada o evento vamos fazer uma máscara vamos fazer tal coisa é. mas assim antes ele não queria fazer nada não estético eu falei você vai fazer porque eu me cuido, você vai se cuidar também. Até a questão de se vestir, assim, porque eu sempre fui muito básico. Jeans, uma coisa preta, camiseta preta ou branca, tava maravilha para mim. Óbvio, né, Jonas? Só que aí, pô, a Maia, a Maia capricha pra caramba nos looks, né, cara? Aí. Mas o Jonas, se ele tiver de regata de bermuda e chinelo, é. Ah, tá, mas... amigo, Não, eu começo caramba. a me arrumar. Tipo, hoje que eu fiz uma make para mim pra cá para ver vocês. Especialmente, né? tá? Especialmente. Linda. Obrigada. Aí eu começo a me arrumar duas horas antes. Duas horas? É, amigo. Você vai demora... prender o cabelo, vai fazer uma maquiagem, vai fazer isso. Aí faz um vídeo da make, vai botar o um look, fazer uma foto. Nem fiz a foto do look. Demora. Esse daqui, 15 minutos antes... Não, 15 pra 6, a Isa mandou... Posso chamar o carro? Eu, falei, eu tô, tô indo pro banho agora. Eu fui pro banho, 15 pra aí 6. Aí depois eles vão falar porque a gente já chegou atrasado. Né? Vocês não, não. chegaram não. Chegar atrasado. atrasado? Não, não. <laughs> Aquela trauma dela. É. Chegaram, não. Não, assim, 15 minutos antes, ela, ah, não sei com qual look eu vou. Eu, gente, eu, assim. É sempre assim. Não faz nada. Lava a cara e vem. Mas, mas, mas é homem. É. É. De um tempo pra cá, você tá muito mais estilosa. Você tá, tipo assim, você tá entregando look, tá entregando conceito, você tá entregando, tá. tipo, aclamação. Você tá com, com um stylist, você, você tem um, um direcionamento. É, nesse, nesse negócio mais fashion, como que você tá? Porque você tá entregando lookinhos. Sim. Ai, amiga, eu fico feliz de ouvir isso, porque eu tenho me dedicado muito ao lado da moda. É, como eu falei para vocês, esses últimos tempos eu tenho me, me descoberto muito, assim, o que eu gosto. Eu, eu comecei a entender que pelo meu modo de vestir eu consigo me expressar também, sem estar falando, só pelo que eu tô vestindo. E eu tenho um stylist, que é o Fê Batista. A gente, assim, troca muito. Eu acho que ele é a pessoa que eu mais falo. Porque eu falo com ele todos os dias, 24 horas por dia. A gente troca referência, a gente é, troca desfiles, a gente, a gente troca tudo. É, o que chega de novo, o que a gente vai fazer. Então, a gente está o tempo inteiro ali conectado, sabe? E trocando. Não tem nada fixo. Ele vem com as ideias, eu também venho e a gente se encaixa. Tem que dar match também, né? É. O stylist tem que dar match com a pessoa. E a gente deu muito match. Desde o dia que a gente começou a fazer, uhum. a gente não, não parou mais. Em, em que momento você sentiu que falou assim... Não, agora eu preciso levar minha carreira pra um direcional mais fashion. Eu quero entregar luquinhos. Porque eu, tem uma viradinha de chave, tem. né? Eu, eu não sei qual momento que virou. Eu acho que foi pós Big Brother. Mas eu consegui... É, transmitir mais o que eu gosto, assim... Até o meu guarda-roupa, ele mudou totalmente. Eu comecei a entender. Eu falei, ai... Eu acho que esse aqui é o meu estilo, a minha base. Então, assim... Eu mudo... É, a forma do look, a, o mood do look. Mas, assim, tem a, você vê que tem a, ali o, o mas básico, de, Mas desde a essência. época que você tava, tipo assim, saindo do pânico... Você já se vestia muito bem, já. As pessoas elogiavam muito. É, eu acho que eu sempre o tive seu... um cuidado... É. mas amar ah. e conseguir me expressar pela forma que eu, que eu me visto é recente, é recente e é uma coisa que tá sendo que eu estou recebendo muito feedback das pessoas, é uma coisa que você falou aí, eu, eu escuto dali, escuto... tá tendo uma construção agora. É porque agora tá sempre impecável. Porque assim, poderia ser que na época do Pano você se vestia muito ah. é muito bem. Mas o que agora parece que é tudo muito bem pensado. Tipo, o cabelo Sim. tá dando médica make com os acessórios, Sim. a roupa. Pensa tudo. Tá, é mu tá muito impecável. Eu, eu pensei em tudo. Pense tudo, amiga. Na make. que o brinco, Vai o... casar, O brinco, tudo, tudo. E eu amo, eu amo, eu amo, eu amo. Eu hoje, eu, uma das coisas que eu mais amo é a fotografia. Eu sou apaixonada, é uma coisa que eu não, não, não posto muito assim falando no meu Instagram, que eu quero até fazer mais isso. Mas eu não digo nem de, de ser fotografada, que eu gosto também. Mas eu gosto de fotografar as pessoas, paisagens, é, comidas, tudo. Eu amo, é uma coisa que eu sinto prazer. E a moda também. Então agora é um caminho novo que eu tô nessa construção, que eu tô apaixonada, que eu tô curtindo muito. E Maravilha. desfiles? Você não desfila, não? Eu desfilei muito na época que eu trabalhava lá em Salvador. Bastante. E aí, eu desfilei, eu desfilei agora. É, no... Fashion Week, pô. Fashion Week, gente, foi tão massa, tão massa, tão massa. Eu desfilei pra LED, que é uma marca sensacional, que eu super visto. Eu usei muito no Música Boa. E aí, surgiu o convite é, de desfilar. E eu topei, foi incrível. Me Mas desfilei. você ama? Amo, amo. Se chamarem agora pra você desfilar... Iria. Iria. Domingo eu tô viajando, eu vou pro Paris Fashion Week. Oh. Minha primeira vez. Oh. Você vai, Jonas, junto? Não vou. Vai ficar em casa. <laughs> acompanhando no Blue. Ele não vai, quem vai é o time, né? E você já tem algum, algum desfile que você já foi convidada? Já. Eu vou pra Balmain. Oh, vai ser gente. amor, sim Vai, vai. Vai ser. Ai, o look, gente. Já tô preparando tudo, o look Eu já imagino. As makes, o que eu quero fazer de conteúdo, como é que vai ser toda a logística. E é a minha primeira vez em Paris a primeira Olha. vez em Paris e minha primeira vez no Paris Fashion Week. Eu tô assim, muito, muito, muito ansiosa. As fotonas que vai tirar? Nossa, Ai, entregas. Eu tô muito ansiosa, porque já fui vários desfiles, mas nada comparado né, a um Paris Fashion Week. Uhum. para ver as tendências, para ver tudo. Eu tô... O Fê vai comigo, o stylist. Uhum. Eu, se eu pudesse, ir ia agora. Tá muito assim. Mari, por favor, tira uma foto segurando a torre Eiffel assim, ó, de longe. Gente, eu nunca vi a torre Eiffel. Mas é. vai bem longe assim, ó, e segura ela assim, ó. É bem aquelas fotos de ti, né? É, e bota, bota mas... ela na palma na tua mão. Assim. Não é, não é o tipo de foto que a Mari vai fazer, eu acho. É, mas ela poderia, por favor. Vou eu vou fazer pra bem. você, tá? Sua, eu, tá, tô então, se promete. Tá, você posta no seu Instagram e marca É, uh posta -huh. assim, <laughs> ó. Tá, fechou. Hoje, horas assim, e você tá com o stylist? Você, tá, você pega, igual você falou, você abre o guarda-roupa. Não, não cá, eu tá? peço bastante opinião pra Mari, pro stylist da Mari, que é o Fia, que ele me ajuda bastante. E é isso, por enquanto, mas eu acho que eu, eu preciso, se eu quero dar um. Né, se eu quiser subir um degrau, tem que me dedicar um pouco mais e achar alguém é, para mim mesmo. Mas você gosta? É uma coisa que, tinha assim, porque tem gente que não tem esse tesão. Sim, não é, é. o te, mesmo tesão que a Mari tem, mas eu gosto. Eu gosto. É Agora, muito bom tá estar bem, tá bem vestido. E tá o Jota bem... sempre modelou muito. Então, assim, ele, ele, é. ele é muito. Ele se sai muito bem em fotografia, <laughs> e vídeo, e. Eu falo pra ele, cara, você tem que se jogar, porque ele é, ele é muito bom nisso. A vida inteira, modelou. É, tem que... tô aprendendo. E vocês ah. gostam de, de, de criar. É que essa revolução na internet agora tem TikTok, e é muito comum os casais fazerem as dancinhas. Vocês se renderam? Vocês fazer as dancinhas, cês, cês se renderam, faz as dancinhas junto? Ou... Gente, antes de existir essa essa era do TikTok, eu e o Jota já fazia vários vídeos engraçados. Aí acabou que a gente deu uma pausada, porque começou a vir várias outras. Mas vai, vai transformando, né? A gente vai mudando nosso, o que a gente nosso foco. E acabou que a gente deu uma parada de fazer junto, mas assim, a gente às vezes faz umas coisinhas juntas. É, juntos, diminuiu bastante. E toda vez que a gente faz junto, bomba. O pessoal é, Ama, desenhos, ama, né? ama, ama, ama. Eu sou desengonçado, né? Eu dançando, tipo assim, eu sou. Parece duro. um boneco do posto. Mas quanto mais dura eu sou e mais ridículo, o pessoal mais ama, o né? Amor, o povo ama. Não. Ridículo é. não. é... Ridículo. Oh, eu... É... Opa. O Lucas confirmou. Pro... é ridículo. Aí a Mari, ridículo não. ele, é! Não é ridículo não. Ridículo é uma palavra muito forte. Mas é fofo. Acho fofo você dançando. É, né? é natural. É, o meu... é, mas é um jeitinho aqui, ó. É durinho, né? Ah. Eu falo pra ele, faz onde. Ah, podia levar uma O que eu acho engraçado é a cara do Lucas fotografando, cara. Quando, quando, quando Como é, quando é quando amor, eu... faz, faz. Mas, mas, não, eu não faz? A boquinha, não, ele, faz. Ele tem que fazer. faz, você faz assim, ó. É que eu fico imitando elas, eu fico vendo elas tirando fotos. Aqui, tipo, ó. Eu não posso tá ver vendo mulher tirando fotos, você sabe, né? Aí depois, quando eu vou tirar minhas fotos, eu vou ver, eu tô fazendo igual, tipo. Aqui, ó. Não, mas eu acho, te ensinei eu a acho soprada gra... do lábio, eu né? Eu acho engraçado Como quando é? você faz o. Tipo assim, o, o machão, o mãozão aqui. Assim, ó. É. Que isso? É você. É, amor, é, não é assim? É assim, ó. Não, tem, tem, tem. Sabe quando você tem? Tem os dois moods. Seu, isso, né? tem. Oh, eu, sabe quando vocês têm? Vocês têm, vocês têm. Uns moods, tipo assim, mais um homem e mais. Às vezes eu gosto de meter um bad boy, entendeu? É, é o bad boy, isso aí. <laughs> eu, eu faria. Às vezes eu me olho, eu me vejo como uma luma. Eu faria. Eu? Aham. Uh -huh. Sério? Ih, uh -huh. toma a manchete, ó. Eu também, você é linda. Faria e Lucas Guedes. Óbvio. Eu fiquei. No... Se não tivesse o Jonas, né? Claro. Isso é, aí. Óbvio. óbvio. né? E aí, se o Jonas falasse, assim, ah, a gente deixa também, vamos. É. Ai. Vamos, é. <laughs> vamos, três. Vamos e Faria, eu fiquei na do. Vocês sei umas propostas meio decentes de, tipo, da abrir galera na essa relação. Pode ser na galera da internet, a uhum. galera do meio. Ai, amiga, a gente já, já ouviu já. algumas propostas. Na internet fala bastante. Gente, já rolou até proposta de OnlyFans pra gente. Ritou na internet. Eu falei, gente, tá louco, não. Pelo amor de Deus. Ó, a casa subindo assim. <laughs> é, então. A casa pronta amanhã. É, então, por amor. favor, quer ficar rico de verdade? A gente pode entrar depois OnlyFans. tá brincando? Não, porque é o momento, né, agora? Estão tá tipo, assim, né? ganhando muito dinheiro com o lifão. Sim. Eu tá e essa aqui se fizer. Vocês têm já? Não, não né, Mari? Bom, mas eu faço o OnlyFans? É que assim, e eu faria... É porque acho que a gente tem esse Mas eu acho que eu faria um OnlyFans uma coisa mais sensual. Sim. Mas eu também, talvez, se eu me empolgasse, eu ia começar a fazer até vídeo... Até vídeo... É, não sei, é que eu me empolgo. É. é que você já anda pelada, É, né? então, se eu não me empolgasse, graça. eu ia começar a fazer conteúdo, tipo assim... erótico é é, metelância. É. É eu... metelância. É porque... Metelância. Metelância! Ô, oh, Mari, imagina. Tô lá ganhando meus belos dólares, porque ganho em dólar. Seis Gente, vezes um é, é seis. É, é. É. <laughs> Aí, você quer? É, assim? é a, mu a multiplicação que ela sabe é seis essa. Seis por um é seis. Eu tô vendo que tá rendendo umas fotinhas de biquíni. Por que não? Aí vai acrescentando é. detalhes, um boy. Aí é a boca na botija, a botija na boca. É... É, uma, uma, é, amor! Gente. É que eu nunca parei pra pensar, mas assim, não sei, né? No tumulto, eu tenho bastante, vocês já tenho. viram, né? Gente, tem isso, Dudu. Lucas. O Lucas é O, o Lucas é <laughs> Já o É, já. <laughs> já. Ah, tem aí, o, Lucas, tem aí. o Lucas, do nada no rolê, ele pega os vídeos dele que ele tem e fica assim mostrando. para todo mundo. Do Porque nada. eu acho lindo. Deixa eu falar. Não, tava eu bonito. Acho lindo. Tava bonito, tava Obrigado. bonito. Mas assim. <laughs> ele pega de surpresa, né? Tipo assim, tá falando Não. uma coisa X. Gente, eu fui num lugar maravilhoso em Paris. Quer ver? Aí ele mostra o celular. Aí eu assim, ó. <laughs> a boca da torre aí, Fel. Mas vocês Não, a primeira vez eu falei, Lucas, o que é isso? A primeira vez eu me assustei. Depois já virou. Aí depois agora ela é. pede pra ver, né, Má? Não, ele é. ama ver, ele <laughs> pro... eu, eu ele bota é, no. Ele ama, é. ele ama. Porque eu acho bonito no de artístico. É. Sim. É. Nude no, no, no artístico é assim, ó, uma, uma planta tampando o bico do peito. Ah. Agora você é com a boca descaralhando o um, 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 um peru. O microfone. Ele não, eu acho artístico. Ah, tudo bem. É arte. Aqui, arte sem Cada tá um tem é que arte tem que arte. Caramba, não tem arte. Pra mim, arte é isso. <risos> <risos> pra mim, arte é isso. Ele ves, assim, que tem um. Rafael? Oi! Ele, mostra... Gente, ele não mostra para todo mundo não, não é todo todo mundo. mundo que chega em casa ele mostra oh, no dia que seus vídeos vazarem na não internet faz vai... o onlyfans é. logo é. já que todo mundo veja porque é que não, não, o que em casa é. onlyfans ah. é. por exemplo eu não nasci nenhum mas eu aí eu vou no Twitter escrever é. Tanana sim aí tem lá o nome dos caras que alguém vai lá printou e postou ah é tá vendo não vaza, é. não tem não tem jeito vaza é, isso aí tem que então ver. mas ai tá eu fico... na verdade eu fico pensando na minha mãe vendo eu assim no é, não complicado. precisa. É, corta para amanhã você. <laughs> mas, mas, oh, oh, Jonas, já te mandaram proposta tipo formal assim, Jonas? abrir olho um OnlyFans e não, isso não. Eu já tive proposta de pousar para Jega Magazine <laughs> já há e muito aí? tempo atrás. Porque você não foi, amigo? poxa, Jonas. <laughs> não, não, que não Louco, tipo esse assim, controle. Porque, assim, se naquela época fosse uma proposta que fosse amigo. interessante, sim, de grana, eu, eu, eu ia pensar. Mas tipo era era uma presença. Foi, mano, não. não uma vale presença a pelado? Não, uma presença que eu fazia, porque foi pós-Big Brother. Uma presença que eu ia num evento e tal, era, era o valor que eles queriam me pagar. Foi hum. meu, pelo amor de Deus. Eu já recebi né? também proposta para sair pelado em revista, mas nunca. Nunca me interessei. Sério? Eu não toparia. Não Você precisa. não faria? Não, não faria. Porque eu acredito que na época do pânico tinha. Era... Tinha, foi na época do pânico. Mas não tetinha. Eu nunca nunca tive esse objetivo, essa meta. Então, mar você fala com as meninas do Pânico ainda? Então, sua não. Época? A Carol Dias, a gente já trocou ideia depois do, de um tempo assim, mas de falar sempre não. Tinha muita eu rivalidade sigo... feminina? Porque naquela época tinha. pouco se falava sobre rivalidade feminina. Então não falava, né? Não falava. Não. Mas tinha, tinha bastante. Assim, causado principalmente pelo programa. Porque acaba que uma tem mais atenção que a outra, uma tá mais em evidência que a outra. E isso começa a causar um desconforto. Nossa, ali. imagina o bastidores. É, quando eu pânico. entrei é, no programa, eu apresentei o programa duas vezes. Nunca te apresentaram nada na vida. Foi assim, na, na cara e coragem. E aí eu tinha um quadro, eu tinha. Eu Comecei a ter umas prioridades, assim, algumas... Um destaque. Um destaque. E isso causou um desconforto lá dentro. Porque, imagina, né? Mas não era culpa minha. Eu não podia deixar de fazer também. Tá vindo a oportunidade. Eu tô, tô recebendo. Como é que eu não vou fazer? Não, não quero não, porque eu não quero ficar diferente. Não tem como. E, assim, lá dentro tinha... Não, não, é, não, não é essa coisa que todo mundo fala. Nossa, vocês viviam brigando, vocês... Não era assim também. É que o pessoal exagera muito. Mas tinha... É alguns desentendimentos que nem todo lugar tem. Mas já teve alguma coisa absurda que fizeram? Que você hum. falou assim: nossa, gente, eu nunca imaginava que isso existia fora de filme. Absurdo. Eu acho que, que assim, existia uma cobrança pelo corpo. Sabe, é pelo, por estar no padrão. Assim, O pânico tinha um padrão. Na verdade, vocês criaram esse padrão, porque eu lembro que tinha o padrão Também ser paniquete, que era. Tinha o tipo, um padrão. É, eu não sei de onde surgiu de esse de padrão. Pernão. Eu não sei de onde surgiu, mas eu me lembro que eu queria muito me encaixar, porque eu tava começando ali, eu via todo mundo ali. Então, eu comecei a tentar me encaixar naquele, naquele lugar, porque eu tava ali naquela oportunidade. E, e eu lembro que um certo momento... Eu comecei a falar, meu Deus, mas não tá, não tá casando, não tô feliz. Foi aí que comecei a ter um desconforto comigo, assim. Eu comecei a dar, fazer o caminho contrário. Então vou falar coisas que eu fiz, assim, que que eu achava que eu poderia me encaixar mais. Eu coloquei mega agarrei eu aumentei a unha, eu comecei a treinar muita musculação, eu comecei a fazer coisas que eu achava que eu poderia me incluir melhor ali. E aí, por um momento, eu comecei, a... nossa, não, não é isso que eu quero. Eu comecei a ter um desconforto, eu não tava mais feliz e aí eu fiquei com muito medo porque eu falei pensei pô eu vim para cá para trabalhar com pânico e como é que eu vou sair do como é que vai ser porque a minha visibilidade era lá e aí eu tive que tomar essa decisão porque ou eu continuava fechava mais um contrato que era, não era pouco tempo era bastante tempo ou ia ter que e com a cara e coragem, até que sair, até que tentar o que ia me é. fazer feliz. E foi aí que eu comecei a trabalhar com a internet, quando eu decidi sair. E nessa fase foi quando eu cortei o cabelo, eu comecei a secar, eu comecei a me desconstruir, que eu tinha, tava tentando me construir ali para aquele rolê. E aí tudo mudou. Foi quando eu saí, eu pedi para sair, e comecei a, a trabalhar com a internet. E, e, e foi mais uma vez na minha vida que eu tive coragem e deu tudo certo. Por isso que eu falo. Mesmo com medo, a gente tem que se jogar. para mim, foi muito importante. Você ficou quanto tempo? Eu fiquei três anos no Pânico. Eu Nossa, fiquei alguns meses de Paniquete. Acho que foram cinco, seis meses. Depois, eu fiquei como repórter. Foi bem na época que a Sabrina estava saindo. Eu não cheguei a trabalhar com a Sabrina lá. Ah. Ela saiu, eu entrei. Eu não cheguei a conviver com ela lá no programa. Maravilhosa. Entendi. Ô, Jonas, e você... Da onde que surgiu essa ideia? Porque, assim, ó, você também se reinventou bastante. Vocês montaram aquele projeto que era uma ramudra. Como, da onde que veio essa ideia? Oi, somos gostosos, vamos fazer, fazer treino no, no Ibira? <laughs> então, foi uma coisa muito orgânica, natural, porque juntou alguns amigos que estavam, digamos, meio cansados daquele treino em academia convencional, e a gente começou a treinar no parque. treinar no parque lá, com alguns movimentos é, de um amigo nosso que morou na Ásia e trouxe alguns movimentos diferenciados de lá. Juntou a, meio que o estilo de cada um de treino, é, num, num, num treino no parque... Num horário que a gente combinou lá e começou a postar esses treinos aí. Ó, oh, gente, estamos aqui treinando funcional, exercícios militares, andares que simulam andares de, de animais, que é o alligator, o urso. E aí começou a postar e começou a vir gente interessada a gravar o treino, emissoras. Tipo assim, a gente gravou matéria pra caramba na quem, época. Quem que idealizou o projeto de que chegou com a ideia? Então, a ideia do nome, do formato, foi o César. Uhum. Que é um... Mais, mais oriental, assim. Ele tá, uhum. tá morando em, em Florianópolis. E aí ele falou comigo, com o Lucas, com o Erasmo, com o Rodrigo. Uma galerinha, uma galerinha que tava na época. E vocês já se conheciam ou não? Foi tudo novidade, vocês se conheceram dentro. Não, eu tava meio que se conhecendo naquela época. Eu já conheci, eu conhecia melhor o Lucas, que a gente morou junto na época eu morei no México. Que a gente uhum. morava no mesmo apartamento. É, que ele trabalhava como modelo também. Então eu conhecia mais o Lucas nessa época aí. Aí o Erasmo tava conhecendo o Rodrigo. Então foi assim, foi um, começando um treino de amigos no parque. E aí começou a chover gente interessada. Meu, eu quero fazer, como que faz? O que, que é isso? Que treino é diferente. E aí que teve a ideia, meu, tem que abrir uma turma, então, né? Tem tanta gente que quer fazer, abrir uma turma, cobra um valor aí e começa. E aí foi, começou bem bagunçado o negócio. Anotava a presença no caderninho e tal. <laughs> e aí, quando viu abrir a segunda turma, a terceira, quando viu, tinha uma fila de espera, tipo assim, de 300 pessoas. Hum. Pra fazer a, a tal da eles Mahamudra. Foram, eles foram pioneiros nessa, nesse treino funcional. Quando a gente começou, não, não tinha, tinha funcional. Ninguém falava não em treino. Funcional. Não tinha crossfit, é, não, não É, o crossfit tava. Não tinha eu não começando. É. Só academia. É. Eu só que era academia. Musculação, musculação, e eu conheci musculação. vocês porque, na, na época, teve uma, uma época da internet que era muito forte. É ser fitness, que tipo, todo mundo seguia muito a Pugliese. Então, a Pugliese é. ela ia fazer os treinos. Sim. Aí eu lembro que ela levava o Buda. E aí eu ficava, tipo, gente, obcecada, assim, uhum. quem é esses caras? O que é esse treino? Quem... Meu sonho era, era ir numa Ramudra e, e muito se falava de, de, desses treinos, porque ela era muito uhum. influente. E aí ela filmava muito vocês eu falei, gente, o que, que tá rolando? Sim. Então, foi, foi, Desperta a curiosidade. Ela entrou né? um tempo depois, não foi logo no início. Então, quando ela começou a praticar lá, já tinha uma, um certo tempo que a gente já tinha começado um projeto, né? Uhum. Então, mas foi assim, foi, nat foi bem natural e estamos até hoje aí com diversas aulas, tá super legal. Quanto tempo de, ma de Mahamudra? Do projeto. Ó, oh, oh, 2013, é nove anos. Tá certo. Nove Caramba. anos. Foi logo, é, foi no ano que eu saí do Big, Logo depois que eu saí do Big Brother. é Um ano depois. Gente. E as pessoas têm muito a visão que o Mahamudra é muito difícil, que não é possível. A Laura mesmo mandou mensagem pra mim, amiga, eu quero treinar. Eu falei, vamos no Mahamudra, você vai amar. Ela, ai meu Deus, será que eu aguento? Não é sobre isso. Lá cada um faz o treino como como dá. O legal é de praticar junto. Então a gente vai. Eu vou no meu ritmo, você vai no seu ritmo, você vai no seu ritmo. No limite não tem do seu risco. corpo, Cada né? um vai no seu ritmo. É que o pessoal acha meu para começar tem que ser foda já. Tem que já tá no ritmo, tem que ser um cara e não é. tá tá no shape não sei o que não velho. Você vê o nosso público hoje você vai numa aula convencional nossa lá. Tem todos os perfis de galera: a gente mais nova, mais velha, mais, um pouco mais gorda, mais magra, e todo mundo ali na, na mesma intensidade. Todo mundo junto. Como a Mari falou, uns mais num ritmo um pouco mais tranquilo, tem exercícios que são adaptáveis, por exemplo, ah, o professor passa, ó, tem a flexão para avançado e quem não, não consegue ainda faz essa, essa opção aqui com o joelho no chão. Amo. Então, todos os exercícios que, tem, que são mais difíceis tem uma opção mais tranquila. E isso tudo é em lugar aberto? É sempre em lugar aberto? Ou vocês já migraram para lugar Não, fechado? Não, já teve aulas em lugares fechados, em, é, teve um estádio de futebol, teve na Paulista que deu 600 pessoas ah, um dia, que a gente é arrecadou duas toneladas de alimento, que a gente fez bastante aulas beneficentes já, que é uma, uma, um dos nossos braços é essa parte espiritual também, que é corpo, mente e espírito. Então no treino você treina a parte física, mas tem a parte mental também e tem a parte espiritual, que é da. Ajudar o próximo, é Faz ter noção da, das palavras de gratidão, tanto que no final da, da, das mãos cada um fala uma palavra positiva pra todo mundo. Então tem esse lado ah, também. Eu achei muito maravilhoso. É, é muito massa. Não é só chegar e treinar, você chega, você tem a parte da concentração, da meditação. Toda vez tem aí, tem um alongamento, aí tem um treino. Começa e o treino, a é, começa o treino com uma, um respiratório, porque cada um chega. Com uma energia com diferente. Com os seus desafios. Cada um do dia, uma agoniado. energia. Um, um veio, um tá sabe, com um problema X, um tá, tá Estasiado com alguma coisa. Aí chega, todo mundo para, tem um respiratório para trazer a presença pra aquela prática ali. Ó, esquece do mundo lá fora. Muito, Mara, e vamos dedicar 100% a essa prática agora aqui, beleza? Beleza. E aí todo mundo entra na mesma frequência ali, antes de começar o treino. E vocês, motiva muito. Vocês vão todos os dias, vocês têm esses. Qual que é o hábito de treino de vocês? Por, de, de treino? A Mari treina bem mais que eu. É, eu sou mais dedicada em relação a treino. Mas musculação? Você faz. É porque assim, eu fazia aeróbico. Mahamudra antes do Big Brother, eu ia sempre com ele, mas depois que eu fui pro Big Brother, minha rotina mudou. Eu não consigo. Esse horário das 11 pra mim é impossível. 11 horas eu já tô gravando um bocado de coisa. Hum. Então assim, hoje eu tenho treinado muito mais em casa, que eu desço ali, faço meu funcional, É, aí eu faço misturado. Tem dia que eu faço só corrida, tem dia que eu faço musculação, tem dia que eu faço funcional, é um mix. Isso todos os dias? Todos os dias. Você treina? Todos os dias. Assim, eu tento, né? Depende muito da da demanda, porque você sabe que nossa profissão é assim um dia você tem várias coisas, outro dia não, cancela, vai tem, amanhã mesmo eu vou passar o dia inteiro numa campanha inclusive, uma campanha muito especial Ai, que eu é, sou essa. a única influenciadora brasileira que vai participar <laughs> dessa campanha ah, meu gente, bem. É. Tá é. Eu, eu, se tivesse só eu de brasileiro eu ia falar pra todo mundo e aí amanhã é um dia que só se acordar muito cedo, seis da manhã pra poder, pra uhum. poder treinar entendeu, então aí eu sempre tento sábado e domingo eu deixo livre que aí, se eu tiver vontade, eu vou. Mas não é uma obrigação, é o meu é um momento de descanso. Mas eu sinto muita falta do Mahamudra. Eu tô devendo ir, porque é diferente. Você treinar sozinho é uma coisa. Se você tiver com um amigo, ah, é a motivação é outra. Você vai, bora, bora. Vem você também, a gente se estimula. Sozinho é a força interna. Pô, o Ibira é uma vibe, cara. Ai, o delícia, ali é, uma, putz, é aquelas árvores centenárias ali. Você treinar no meio daquelas, daquelas árvores ali é uma energia diferente. Eu ando de patins lá. Eu vi você andando. Inclusive, eu acho que eu vou andar. Eu vou primeiro treinar com você onde, e depois andar de patins. Claro. não tiver morto, você anda bem de patins. Eu eu, ando, eu andava muito de patins. Ninguém nunca acreditou. Meus amigos ria, ficavam assim, ó. Ai, é com o Lucas, você aí eu ando de patins. Só que assim, é a primeira vez que eu vi de de patins ele caindo, Foi né? agora. É, amiga, mas dia. eu andava quando. Eu, eu, eu namorava e eu andava com meu namorado de ah, patins juntos. Sim. A gente fazia aula todo domingo é lá difícil, no Ibira. Né? No é, é, é difícil. Até porque quando eu fui, a gente foi andar de. Da Pode neve? Eu, você viu que eu peguei rápido? Porque já era já eu já andava de patins. Uma... uma memória. Eu adoro eu falar muito, que eu sei esquiar. Eu sou muito desastrada, gente, eu pra também. essas coisas. Eu já também. Tá ah, você é... espacate, é... tem medo de Ixi, me machucar. Maria, não. É, você ficou com medo lá. É gente, gente, eu tenho muito medo de me machucar. Sim. Gente, eu sou uma embalagem, é eu trabalho é... com o meu rosto. Você é frágil. É... <laughs> não, gente, é que é, assim, depois que eu quebrei o braço, eu peguei muito trauma dessas coisas radicais. Você quebrou? Sim. Quebrei, mas meu braço é tortíssimo. Aí eu peguei meio que, tipo... Imagina, era. era um... Fica traumatizado. Traumatizado. Né? E, era... e essas coisas, ainda mais descer, ladeira, montanha. Uhum. Eu, fui, eu fui em coisa de criança, só fiz jogo de criança. Eu nunca esqueci. Gente, nunca esqueci. Vamos velho. esquiar, então, nunca. aqui embaixo, no Chile. Ó, chamei ele, prepudei pra Disney, tá? Não sei se ele já falou com você, vou Não falar falei. aqui ao vivo, tá? Ele <laughs> é muito sim. enrolado. Ai, quero ir pra Disney, quero ir pra Disney. Vamos pra Disney. Não, mas conta tá? que você mas chamou. Vamos resolver mas aqui, Mas derrota aqui um parênteses. Rio o Lucas, ele combina viagem. Com todo mundo, com né? Todo mundo. Então, eu percebi então ele chega na minha sala amiga, vamos viajar aí eu, tá, com quem você vai agora? ele, aí ah, vou ficar falando com a ciclana aí ele chega aí eu tô em um rolê o povo, nossa, Lucas a gente não vai viajar assim, tô, ele, é. ele marca a viagem com eu todo junto todo eu mundo eu já percebi que ele enrola enrola ele não, não, mas enrola. você chamou só que aí você chamou só que uma outra turma chamou aí outro chamou aí ah, eu quero juntar todo mundo pra ir junto, entendeu? tudo bem, tudo bem na, mas Se quando for, você chamou eu turma, tava turma, falando com a aquela qual. turma lá qual? deixa eu ver do karaokê? sabe qual é? aham uh aham -huh. é. <laughs> uh <-huh. risos> eu acho massa que, turma? Ué? É que você Acharam fez assim. que eu não ia rebolar minha bunda hoje. Hum, É Mara. É Mara, viagens. Ah, que Nossa, eu te falei do Halloween. Devagar, que eu te falei é. do Halloween. É. Ah, tá. Não, essa aí é foda? Então. É Mara. Só que aí tem essa do Halloween. Não tô entendendo nada. E você não avisa o Jonas também que nós vamos pra Disney? Não, eu já ah, falei. Eu Mas ele vai, amiga. Quando a Mari me chamou, aí eu enrolei por quê? Porque... Ela falou, ah, chama aí a galera. Eu não tava falando com o Álvaro. Hum, e não, aí... ele chegou pra mim e falou assim: Amiga, <laughs> vou te dar a real, tá? É, eu e o Álvaro, a gente não se fala mais. Então não tem como acontecer essa viagem. Aí eu falei: Nossa, amigo. Fiquei preocupada. Né? Eu falei: Pô, o que foi que aconteceu? No outro dia, ele tava postando com o Álvaro. Álvaro, olha Nossa, o Álvaro. Amor, eu nem entro nesses circuitos mais. Porque assim, ó. Não entra. Ele chegava em casa assim, ó. Eu estou super disposto a não falar mais com a Álvaro. Eu falei, Lucas, tá bom. Qual que são é os seus pontos? Ele apresentava os pontos. Eu falei, mas já parou pra pensar também no um lado dele? Eu faço tipo o é. Jonas pra que ele Ela faz, ó, por isso que vocês falaram. Eu falei, a Rafa faz isso com Mas é. é, porque assim, eu tem um lado dele que ele tá chateado, Sim. mas também tem o da outra pessoa. Então, assim, você pode chegar num consenso Sim. depois de conversar. É. Não é, ai, brigou, vou emburrar e vou me trancar no quarto. Sim. Porque ele tem isso. Lucas, trancar no quarto e não pedir conversar. Uma pizza. Se ele tem ideia ah, comigo, pizza. eu vou mandar pra você, vamos ele conversar. Faz. Ele faz. Não, ele, ele se tranca no quarto <laughs> e. Mas antes eu vou te dar um fogo. É Você ah, faz isso? Faz ah, Mudei 27 é criança... é anos Agora tem 27 anos Vocês são Lucas do passado? Lucas do passado da um um tipo eu não dou follow ninguém assim, Eu também não Deixa Mais. lá, não, não faço isso Eu, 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 eu silencio Não, mas eu, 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 daria, eu daria eu daria se fosse sério Eu daria se fosse sério se e, fosse é. é que eu não tenho problema sério com ninguém Mas assim, se eu estivesse chateada com uma situação Eu não sou uma cara pessoa na minha vida Eu vou querer no meu Instagram pra quê? É, eu... mas eu acho que não precisa ser uma coisa na... Ai, briguei, vou tirar Aí eu acho infantil Ai, tô chateada Minha mãe Oh, minha mãe. Minha mãe sai do grupo quando ela tá chateada. Eu fico... Ah, Luca, com certeza ela tá vendo agora. Amor. A, mãe, a maior amo. fã da Mari, a mãe amou. dela. Como é o nome mãe? dela? Dona Sônia. Dona Sônia. Igual a você, ó. Sai do grupo. Sônia, então faz tá o Stories sai. agora do e do marca a gente, ó. Faz agora que você tá Cê vendo a gente. Grupo, eu saio amigo. do grupo também. Coisas que o Lucas faz. Fazia. Não sei. Profetiza, fazia. Ah, ele Fazia. Apaga a foto do WhatsApp. Nunca entendi isso. Aí ele sai dos grupos, hum. aí ele bloqueia... Tô passada. Aí ele fica a semana inteira falando da pessoa, que eu tenho que, tipo... Tentando resolver. Aí eu que quero me trancar no quarto, aí <laughs> ele... A quando eu começo muito assim ela some é que uma vez a gente conversou outra vez tudo bem a gente conversa mas a terceira vez eu falo ah, bicha sem tempo irmão entendeu sem tempo e agora vocês têm um filho né também tem que a, ter a, a, é, filha. É, filha, oh. é filha é filha é oh. filha que inclusive a gente tá com dó porque eu amo ter a Chloe em casa mas gente Ai, difícil, a, ela, ela, ela morou é. um tempo na casa da mãe do Lucas que a gente tava viajando uhum. só que a casa da mãe do Lucas é tipo uma mansão então ela tinha Nossa. acesso <laughs> é é muito... Lucas é muito grande é grande, grande mansão <laughs> é um much tipo man... <laughs> gente é uma mansão é que pra mim em São Paulo, qualquer 500 metros quadrados é uma mansão. A é. casa oh. da mãe dele tem dois andares. A gente mora em 80 metros quadrados, com dois cachorros. Mas, tá e a, Só e... que a Border Collie, ela exige, ele exige muito... Ah. Ela, ela entra é. por uma ramuda. Ela, ela entraria, uma Border Collie. Não, Sim. Border Collie corre 20 quilômetros e quer mais. Sim, tá vendo? Sim. Só que lá no nosso apartamento, ela tá batendo a cabeça pique... no vidro. que ela corre, é. bum! E... Ah, e aí, eu tô começando espaço. a ficar com dó. Porque eu falo, tipo, amo a, a companhia. Mas eu falo, Lucas, a casa da sua mãe parece que ela era mais feliz. Porque ela tinha outra cachorra. Ela tinha acesso a todos os cômodos, que é, é muito grande. O dia que eu fui buscar ela, eu fiquei com muita dó Sim. Eu falei, Lucas, é, que dó a é, que Porque eu... a casa dela é pequena A nossa casa Sim. é pequena que fica a, a casa da sua mãe? 30 minutos da minha Ah, então Ah, velho Pensa nisso então, É vovózinha, É, né? Então, eu, a gente tava pensando nisso, eu falei assim, Lucas Até que ponto? Será que a gente tá sendo igual a essa a cachorra? Porque ela parecia que ela era tão feliz lá Sim. Brincando com outra cachorra e a, sua, e a mãe dele, tipo, ama Na hora que a gente oh. levou Mas o cachorro, a cachorra Mas agora é, é mal. difícil também, né? Porque vocês se apegaram Como é que faz? Se bem que quando é, como é perto, né? Fica é que assim, indo e voltando. Eu assim, fui visitar. Quando a gente. Eu, ela ficou duas semanas da minha mãe. Aí eu fui visitar ela, às vezes, sim. lá. Porque como a, a gente vai viajar de novo agora, por exemplo. Ah, entendi. Aí depois a gente viaja de novo. Aí, mas é isso. Eu prefiro abrir mão. Eu gosto muito de ter um animal em casa porque é muito gostoso, mas sim. eu prefiro abrir mão. A felicidade da cachorra é mais importante vale demais, do é. que por ego de eu ter cachorro em casa por ter. Exatamente. Porque lá, gente. É, é outra energia. E lá, é, lá por o é um apartamento pequeno, ela não tem acesso a tudo. E agora com obra, que tem vidro. Ela... Então tá muito limitada. Eu fico morrendo de dó. A gente Sim. tem uma varandinha. E essa a era a minha maior tá briga de obra. ter bicho. Ah, ah. A maior briga de ter bicho era tipo: eu odeio. Eu não quero que se. Ai, eu tenho muita dó. Sim. Porque, nossa, De ficar socorro. preso, né? Ficar preso. Tem que raça de... que é mais de apartamento, que é tipo assim, speed e é. tal. É é. Pequenininho. Mas como eu ganhei, eu não sabia que ela ia virar um, um jacaré. Um cavalo. Ela tá um cavalo. E eu não sabia, eu não conhecia a raça dela. Sim. Então como eu ganhei, eu fiquei tipo assim, ah, Você fofinha. nem pesquisou, amor? Não, eu só achei o rosto fofo. A mulher falou, quer? Eu falei, quero. Eu falei, quero. Eu falei eu acordei, ela tava assim. Muito grande, muito grande. Tipo assim, ela tá com cinco meses, ela já tá, tipo, desse tamanho, gente. Caralho, Sim. Cresceu demais. E a pata dela é desse, é tamanho. desse tamanho. Nossa, então Então é... ela, a moça, a Magic ontem falou pra mim que ela vai crescer ainda até os 10 meses. Ah, é que nossa, assim, eu falei, pô, ou um... a gente muda de casa e a gente muda pra um lugar que a cachorra tem a vida. Sim. Ou a gente, tipo, não dá pros olhos ou... pra mar. <laughs> não. Ah, Agora, ela fica na sua não, mãe. Se, se a gente tivesse uma casa grande, porque lá em casa também a gente tem dois. Um Buterrier, que é grande que também. Que é meu sonho. O nosso cachorro é grande pra caramba também. E uma das coisas que motivou muito a gente a gente pensar em ter uma casa, foi ele. É, porque vai ser outra coisa, jardim pra ele escorrer, é. terra, espaço. Porque lá em casa também é pequenininho. Qualidade de vida tem, tem que passear com eles toda hora. Todo o dia. O tempo que tem, ele passeia. Todo dia eu vou pra rua passear, pelo menos eles meia hora. Eles co fazem cocô o Xixi na rua? É assim, a gente tenta ter essa rotina para eles poderem fazer na rua, mas assim, tem vezes que fazem em casa. Não, se eu sair no mesmo horário de manhã, eles, eles, eles esperam pra fazer na rua. Agora, se eu tiver alguma coisa para gravar que eu não consigo levar, hum. aí eles fazem. Tem um lugarzinho em casa lá, um tapetinho, que eles ah, fazem um tapetinho. É, meu também. Só que como lá em casa é pequeno, isso é uma coisa que também sempre perguntam, Mari, como é que faz? Porque eu, eu filmo os stories e o pessoal vê a casa sempre organizada. A gente sempre tá limpando. Se tiver em casa, tem que parar e limpar, porque o cocô do Bud é desse tamanho. É igual o meu. É maior que é, o meu. É igual a minha cachorra. <laughs> não, é igual é a minha minha cachorra. A Chloe já faz uns soróços uns <laughs> enormes já, né, Rafa? É. Ela faz um cocô. De vez em quando eu acho que é o Lucas que vai lá e caga na fralda dela. Que eu não duvido. Gente, mas é uns velho. Eu falo, gente, não é possível não que isso saiu do, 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 do. Pelo amor de Deus, Tobinha, não, não sei. Topinha da Chloe. Gente, não, o meu cocô é menor Ai, que o meu. da Chloe. Certa... Amiga, os negócios dela é gigante. eu, eu amo. Assim, amo papo. Gente, do... os assuntos esses a, gente... <laughs> a gente... faz assim. É, é nada, é muito... né? Mas sabe o é que eu fiquei baixos. na dúvida agora? O que, que vocês fazem? Porque vocês não postam tudo. Qual que é a rotina de vocês? Eu amo rotinas. De eu... casa? De casa. Vocês acordam, eu quero Alinha a linha até o final do dia. Eu até tava falando isso esses dias nos stories. Que assim, eu tento filmar mais minha rotina. Só que, gente, o bastidor... Até falei isso ontem. É muito diferente do que se posta no Instagram. É. Tem vezes que eu tô ali... O que que eu faço? Eu coloco... Uma coisa para fazer atrás da outra. E aí eu começo a fazer, começa a fazer, eu nem penso em fazer os stories. Ah. Então, assim, normalmente eu tô fazendo a criação de conteúdo de publicidade, que eu todo dia quase eu faço. E isso leva um tempo, porque, gente, não é assim. Você vê a foto lá no feed, os stories. E existe tanta coisa por trás. A marca passa um briefing a esse briefing, você vê se com o disco que você quer colocar, você tem que criar a sua narrativa em cima daquilo, do produto. Se for feed, aí você tem que criar o um roteiro. Aí, você tem que criar a direção de arte do que você vai fazer, o que, é que você vai colocar, <laughs> o que, é que vai ter na foto, tem o um fotógrafo. Aí, se tiver que fazer make, é tanta coisa assim por trás, que você, para fazer uma publicidade, você leva meio dia, metade do dia, dependendo. Tem dia que leva inteiro se for um rios muito... Complex. Pro, muito complexo. Então, assim, eu tento dividir meu dia... Tá, a Mari acordou, a Mari acordou, a Mari acordo. faz o Acor Treino. Acordou, faz treino? Treino. Aí eu Não café da manhã não. Não tomo café da manhã, porque eu, eu não fico muito bem, eu descobri que eu funciono melhor sem tomar café da manhã. Aí eu tomo meu super coffee meu café, vou treinar. Voltei, aí começa meu dia, todos os dias. Aí eu tomo banho e me arrumo. Aí se tiver conteúdo, eu faço conteúdo, é, criação de conteúdo, de publicidade, eu faço. Aí nesse, nesses meios de. Aí tem dia que tem campanha, amanhã mesmo, é o dia inteiro a campanha. Vai ficar até 18 horas. Então, assim, eu vou voltar, aí eu vou fazer minha coach. que além de tudo, além dos trabalhos. que, que faz uma coach no seu caso? Hoje em dia, o que, é que eu faço para mim? Pra, pro meu pessoal? que eu descobri que eu não posso. Eu entendi que não dá para viver o trabalho. Isso foi uma chave que virou também em mim. E eu deixei de. O trabalho deixou de ser algo para mim, assim. Ai, é tudo. Eu entendi que existem outras prioridades. E eu sou uma prioridade também. Então eu preciso me cuidar. Então, hoje, eu faço terapia. Eu divido, né? assim, tem dia de manhã que eu faço terapia aí eu faço fono, eu faço coaching de apresentação é, inglês, faço inglês então assim, hoje em dia eu tô fazendo várias coisas para mim também, então eu tento dividir, eu não faço tudo em um dia na segunda-feira eu faço a terapia na terça-feira eu faço fono e faço a coach de apresentação que na quarta-feira eu tenho inglês. O que a coach inglês. de apresentação faz? Amiga, a, a minha coach que eu faço agora, eu tava com uma e agora eu tô com outra, que é um novo método, ela trabalha não só o lado profissional que é as técnicas, como falar, dicção, gestos, atuação, apresentação, mas também trabalha o lado emocional, o lado. trabalhar o interno para vir o externo. Então, a segurança, é, é o confiar, é a quebra de crenças, porque tudo atrapalha, né? Você Sim. tem que cuidar do interno para poder. Jogar isso para fora para as pessoas. Cuida da energia. Então, eu tô com ela agora, que trabalha esses dois lados. E esse período com a coach é quanto tempo? Eu tô fazendo das 18h30 até uma hora e meia. Mas é um módulo? Dura seis meses? É vida inteira? Duas semanas? Como que funciona? Não tem um período. Não tem um período ah, ainda. Tá. Na época que eu tava no Música Boa, eu fiz... As... Foi intensivão. Eu estudei Quase muito, muito, dia. muito. Eu tava... Assim, sério, eu me dediquei muito para música foi uma experiência assim sensacional para mim eu tive que amadurecer muito porque além de estudar os roteiros que vinham eu fazia questão de estudar a vida de todas as pessoas que estavam lá porque eu não queria ter só aquilo eu sou muito eu sou muito determinada assim eu sou muito esforçada o que me coloca para fazer eu me dedico ao máximo eu vi a camisa e eu estudei muito com essa coach e agora eu tô com outro formato que é para conhecer e para adquirir outras experiências. Então eu divido a minha rotina assim: divido trabalho, o que tiver, a demanda que tiver. Ah, tem que, pre... que ir numa loja, tem que ir numa campanha, o que tiver de trabalho e divido também o meu lado é, pessoal, sempre. Além disso, tem minha família que eu cuido, tem. To... Gente, é tanta coisa que parece brincadeira. Quando claro, chega no final do. Agora... É, Quando chega no final do dia, eu falo assim, gente, eu não consegui mostrar quase nada. A Mari nada tem muitas responsabilidades mesmo, assim. E você, Jonas, qual que é a tua rotina? Você acorda você vai treinar também não? Não, eu acordo. Aí a primeira coisa, eu tenho, eu tenho que tomar banho. Eu acordo. Gelado? Tomo, não. Ele toma banho pra treinar. Por que gelado? Eu também! Você toma banho pra treinar? Não, eu não você entendo. Toma... Não, eu não entendo. Eu fico, Jota, por favor, vamos treinar. Depois você toma banho você não. vai ficar solto. Não, é, é mania. Você é, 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 também tem mania. Só que, assim, eu já tive a época do banho rosto, gelado. Eu banho também. Mas eu não, hoje em dia não, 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 não preciso mais, acho que não, não muda tanto. Então eu acordo, tomo banho, tomo um café. Eu preciso comer uma coisinha, tomar um café. Aí depois. Ele é totalmente diferente de mim, ele come pão com mel, come banana. Eu se eu me alimento pra treinar. Eu, eu passo como... mal. Eu também. Não dá. Eu fico eu já Eu passo muito mal seu treino. <risos> <risos> Pensei que era colete do treino. <laughs> então, aí eu tô criando o hábito de novo de, de, de ler. Então, depois do café eu leio ele uma meia horinha, vou passear com os cachorros, volto. Aí eu começo minha, minha rotina de, de, de gravar, de. Gravar conteúdo público... Essas coisas aí... Aí tem Mahamudra... Dia de Mahamudra... Às 11h30 é o treino... senão não... Eu treino na academia do prédio ali... E... Eu acho que a maior dedicação... Hoje em dia... É o Mahamudra... Não só o treino... Mas assim... O negócio... né Impresa. É... Tem a função da, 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 do grupo da que obra... é uma empresa... É, é uma empresa... É uma. É, Mahamudra é uma empresa... Tem todas as, tem, tem reuniões... Tem tudo isso... Tem a parte administrativa toda... Que está sempre por dentro... Aí tem as, as reuniões da obra... Né? que a gente tá Nossa, bastante a, a, coisa eu esqueci de falar disso, né que agora a função da é obra é todo dia alguma coisa pra resolver sério, é, todo, é o tempo inteiro no celular, é o tempo é... inteiro hoje eu fiquei ausente porque eu tive que fazer algumas gravações de publicidade, quando eu entrei no meu whatsapp eu, meu Deus, vou fechar de novo eu tava assim, lotado, ó, o grupo da, da obra, tanto bombando. que ela postou no stories dela uma, uma, uma filmagem que eu fui lá fazer, eu não consegui acompanhar ó. que ela não pô, ela não pôde ir e tal, pra poder atualizar a galera porque todo mundo quer saber, uma coisa que as pessoas querem muito, elas estão participando de uma parada que vai ficar inteira lá. E outra coisa, a Mari não tem hora ela não almoça. Ela não tem um horário, tipo, é, de almoçar. Então. Gente, se eu estiver trabalhando, eu fico o dia inteiro cinco, o dia inteiro sem comer. Obrigada. A gente comeu às 5 da tarde. O dia antes de vir para cá. Gente... Eu também. Eu não tenho café da manhã. Mas não é, por, não é porque eu não quero comer, eu não faço jejum intermitente, não é nada disso. Porque a gente tem uma pessoa que ajuda a gente duas vezes na semana que é a Mar, que eu amo. E nos outros dias a gente se vira. Porque lá em casa não tem como ter uma pessoa fixa, não tem espaço, gente. A gente tá vivendo hoje, assim, realmente, num espaço limitado. A gente se vira como pode. E aí a MAF vai duas vezes na semana, ajuda, faz almoço, aí tem aquele almocinho delícia, saudável, que a gente ama. Mas nos outros dias, ou eu, se eu parar para fazer a comida, amor. Assim, é, fica duas publi de lado. <laughs> Peraí, mas vocês comem, vocês comem muita besteira? Não. Não, assim eu. Vocês um não fazem dieta, mas vocês comem limpo, com é, tipo saudável. Exatamente, eu não tenho uma dieta restrita. É a gente não é aquel, aquele tipo de pessoa que vive só daquilo, pesa. Não, a gente tem uma vida, uma alimentação saudável. A gente durante a semana come bem, legume, proteína, tem tomar, não comer fritura, açúcar, nada que né, prejudique a saúde, mas também Final, não é, final é noiado. Não, não é noiado. E assim, se você chegar hoje para mim e falar assim, Má, vamos sair, vamos beber uma coisinha, amor, eu vou. Eu não tenho isso. Eu vivo a minha vida como eu, entendeu? Como eu quero. Assim, mas eu tento sempre equilibrar, porque para mim a saúde é muito importante. Com certeza. Eu tento equilibrar, não tenho isso de ficar noiado. Ah, eu a gente não vou não comer é, essa a palavra eu vou... sempre teve com a gente, equilíbrio. A gente sabe equilibrar, se a gente, porra, se a gente pesa hoje na, na alimentação, pô, amanhã a gente vai segurar a onda. É. A gente tem essa noção ah, eu também. aí. E é natural, né, é coisa, ah, eu vou me forçar a fazer isso. É uma coisa natural, entendeu? É que, é que já virou hábito, né? É, é. já é, mais, exatamente. Eu quero fazer uma coisa com eles. O quê? Ler meu olho. Gente... Top! lá Já tem é, superchat? A hum. gente pode fazer superchat pra falar... Oh. É que a gente aqui tem uma mania de. A gente tem uma mania. Às vezes a gente gosta de jogar stop. Tá. Vocês lembram ai. de stop? Claro, a é gente muito... já, inclusive, já entrou em atrito, né? Por causa de stop. Porque gosta. eu coloco as coisas e ele fala: Isso não vale, eu falo, assim... sim. Aqui a gente sempre briga, Google, porque a Rafaela rouba muito. Eu não roubo nada, Lucas tá, cola. Tipo assim, do assim, mim. Cor, aí, aí a cor é M. Ela, é, não, uma cor. Tipo, sei lá, X, aí ela fala assim: ah, ah. Aí a gente, Aí todo mundo para, vai no Google. Mas escreve, vai que cola, né? Não, rola. nunca cola, amor. Ah, eu sou horrível nessa Não, não ele às ele vezes ele. eu tento roubar também, mas não funciona. Como você você tem... sabe que quem rouba na, no jogo, rouba, rouba na, na vida, vida né? Ai. Eu não roubo. <laughs> nunca roubei. Odeio roubar. Não, eu roubava quando era criança. Vamos... Pe... É, quer... Dinheiro você... da bolsa da minha mãe. Ah, sim. <laughs> Os trocadinhos. Ah, eu acho sim. Os trocadinhos sempre roubavam As moedas. Os dois reais, que era muito. Eu lembro que dois reais que eu roubava da minha mãe, eu fazia festa na escola hoje. Hum. Colocava dois litros de gasolina. É, né? Porra! <laughs> Eu Amo, chegou mãe, umas acho. perguntinhas aqui uh, yeah, yeah, yeah. Acho que nem tinha como muito fazer isso <laughs> Oba? É, amiga de minha mãe não tinha Ela me dava hum. os trocados Mas é que eu trabalhava com a minha mãe Ela fazia tapioca e eu ficava no, Não sei porque até hoje minha mãe me colocou para ficar no troco <laughs> então eu dava pra pessoa, aí eu colocava tipo um real aqui. Aí dois, dois reais aqui. Aí, eu, aí depois eu lembro que a minha mãe me contou que depois que eu. Eu acho que eu fiquei com muita culpa. Sim. E contei pra ela grande depois. Ah. Tipo assim, grande, mas tipo, mas às vezes gastava ela até já até já tinha gastava? visto. Ah, gente, eu gastava com muito chiclete. Chiclete. Nossa, amiga. Aham, uh -huh, na escola, pô. Sim. É. Aí hoje, né? Dei uma casa pra minha mãe. Oh. Pra poder ajudar ah. ela. Pra amenizar, pra amenizar tuas, pra devolver, a situação. Foi pra devolver. Foi pra devolver. Eu fui cara. ver, eu roubei 10 reais no total. Quer dizer, <laughs> que uma mãe. Tem perguntinha aqui. Olha. É umas perguntinhas picantes, as pessoas tá. que mandaram. Vamos lá. É... Gustavo Borges. Já pensaram em abrir o um relacionamento? Gu, uh... eu já propus isso pra Jota, mas não. <laughs> Tô brincando. Não tô sabendo disso aí, não. Ah, amor, vamos abrir o. Nossa, a falou nem pensar. Não, a gente não. Não, não. Somos mais. A gente mais... nunca pensou, a gente é mais, é mais de boa. Não. Tá bom. <laughs> eu amo. Não, eu não sei o que render mais, né? É, okay. a, Ana Alves, é, comida favor. favorita dos dois. Comida favorita. Ai, gente, eu mudo muito de comida favorita. Nesse momento, eu tô muito no ovo com guacamole. <laughs> eu tô tipo assim, eu não paro de comer ovo com guacamole. Eu amo! Sério? Ovo... Gente, eu amo. Eu tô numa fase não, que você tudo. Você falou meu... isso aí ontem, Foi. né? Foi. Sabe o que eu tô acostumada a fazer? É uma massa abacate. Amo. Aí eu boto em cima do pão, Ai, tostado. E aí eu boto Oixe. o ovo. Mas eu não faço. Não sei se eu faço com a apimentado. Eu... Ah, mas é. É, avocado é, toast, Cada ó. um com sua coca É o que? Avocado toast. É, avocado toast. É toast. Avoca... Oh avocado do... Avocado toast. toast aqui é dos Estados Unidos. Ah, yeah, I love that. <laughs> mas eu mudo muito. Já tem uma fase que foi lasanha, é... outra fase foi japonês, outra amo fase. Lasanha. Eu, amo eu mudo lasanha. demais também. Eu teve uma, uma fase que eu morava no suco, era churrasco. I Aí amei. teve a fase do ja, japonês, comida japonesa, que hoje em dia não é mais a minha favorita. Acho que hoje em dia é, é lasanha, é massa. Lembrei, você postou uma coisa anteontem e eu comprei. O quê? Espoleto. Postei? Acho que você tá confundindo. Não, não, gente, eu não tô confundindo, não. Você postou um frango muito gostoso. Ai, tava perfeito. Não, é espoleto. Galeto. Galeto. Galetos. Gente. Você. Eu pediu? comprei. Eu juro pra ele. Tá no meu iFood. Você tem noção? <laughs> eu comprei porque o Jonas mostrou assim, tão... Tava, e um frango molhado. Tá, não, tava delicioso. Aí eu pedi uma parmegiana ah, deles. Delicio. Com... Aquele Ai, tá macarrão que tem queijo dentro. Nossa, é sensacional. Fucini, Fucutini. Fetutini? Não, fetutini é aquele. É... Esse não. qual é que você tá falando? Esqueci o nome do Que tem fugiu. queijo dentro. Isole. Isoli? Gnocchi. Gnocchi, gnocchi. Isole? <Zoli? risos> Coxinha? <risos> Coxinha preta. Eu sei o que você tá falando. Que tem mussarela de búfalo dentro. Hum, que é verde. É... é. Pedi isso. Gente, hum, fugiu agora na hum. minha cabeça. Não, não, lembro. não Comer é bom demais. E né? é alguma coisa com F, Fukuf, Futuf. Fetutini? Não, fetutini ah. ele é reto. Ah, é. Farofa? Farofa. <laughs> Ferofa de K. Vocês <laughs> vão na é farofa? Quando é, amor? Final de dezembro. 5, 6, 7. Hum, Vou esperar início. o convite, né? Que ainda não... não, vocês vão com certeza. Ah. É, não chegou o convite a ainda A gente sempre tá. foi. Sempre foi, verdade. Sempre foi. Eu não era seu amigo? Oh. Inclusive, a gente ainda não é amigo oficial, né? Porque se eu fosse <laughs> amigo oficial, <laughs> oficial, Viajava. eu teria ido pro seu aniversário surpresa. Eu fiquei tão triste. Pode brigar com essa aqui. Briga com a calma aí, briga com briga com a. Garrafa. Eu, eu te, o Lucas não sabia. Eu tô toda preocupada em encontrar Lu... ele para fazer alguma coisinha para ele. Ele não sabia, tanto que tipo assim, eu passei é surpresa, o dia, né, eu passei amiga, o dia, dia todo ignorando ele. Aqui? Aí eu tipo a gente foi e fez aqui, Jonas. E aí, eu só quero um supetezinho, se tiver. Tem um só. Aqui, som. amigo, eu tô ah, aqui. Tá. Obrigada. E aí a gente fez, mas assim, a gente colocou só o povo ali da casa, desculpa. Não, me imagina. Mas todo é mundo veio brigar comigo. E eu fiquei, tipo assim, não, gente, mas foi a Rafa. Eu joguei no teu cu. Você mas aniversário surpresa não tem como saber, né? Eu tô zoando. Mas você me ligou. Foi. Aí eu falei pra que eu falei, gente, vocês não chamaram a mãe? Eu fiz o Eu queria fazer um FaceTime, time te parabenizando, mas aí. Mandei um WhatsApp, né? Aí ela mandou um oh, Feliz da puta. Oh, feliz <laughs> da... feliz <laughs> aniversário da puta. <laughs> o Fernando Guilherme mandou qual frase vocês levam pra vida, tipo, que motivem as pessoas? Uma frase que eu ouvi da minha terapeuta, eu nunca mais esqueci. É assim: toda experiência é sagrada. Não existe nada que é tão bom ou tão ruim. São só experiências. Porque a gente começa a enxergar de outra forma. Para de julgar. Você não entendeu, né? Uh -uh. Que às vezes a gente tá vivendo uma coisa, aconteceu uma coisa que a gente julga ser ruim na nossa vida. Tá. Ah, eu tô sofrendo, aconteceu isso. Mas quem te falou que isso é ruim? É só uma experiência, você tem que chegar isso como uma experiência. Então, todas as experiências são sagradas. Não existe nada, nada tão ruim e nada tão bom. É só uma experiência. Quando acontecer alguma coisa com você, você não tem que pegar aquilo e trazer para você. Você vive e você entende que aquilo ali tá acontecendo por algum Entendi. motivo. Entendi. Tipo, não eu definir se é ruim ou bom. É. E sim como uma experiência. É uma experiência. E que não uma... é boa nem é ruim. É ela você uma experiência. Não, é, você, não come... você começa a enxergar de outra forma. E hoje também... Ontem também eu falei no meus stories, que é uma frase que eu li em um livro. E também, para mim, foi marcante. Que é, é... Não compare o seu bastidor com o palco do outro. Porque a gente sempre tá ali, né? Ah, porque fulano tá fazendo isso, porque... Hoje em dia a gente está vivendo num momento de muita produtividade, então a gente está querendo sempre fazer também tá ali no bolo e é difícil nadar contra a correnteza. Então a gente tem que sempre pensar que o que você está vivendo ali você não pode comparar com o outro, porque você não sabe o que é que o outro passa por trás. E é muita coisa, vocês sabem. Todo, mundo tem, é, todo muita gente, mundo tem muita desafio. Todo mundo tem desafio. a gente vê o holofote, né? O palco. Só assiste, do... É, eu, ouve, é. E o close, mas o meu corre. E todo mundo tem corre. Quem falar que ah, a vida é perfeita, não, não. tem. Para. Para é isso, que tá não. feio. Todo mundo já é, sabe, que sabe que tem que desafios. Super chat encerrado, hein? E Jonas, e você? É uma frase motivacional. Então, é uma frase que até tema... tá, tá, tá dentro de uma música, né? Que é, quem acredita sempre alcança. É uma frase que eu acho que tem tudo a ver. As pessoas deviam levar isso aí para a sair pra vida. Tem a ver com fé, com acreditar, com ter esperança. E eu acho que a frase já diz tudo, né? Por si só, quem acredita sempre alcança. E acreditar na gente também, né? Exato. Que muitas vezes a gente duvida na nossa capacidade uhum. do que o que a gente pode, da onde a gente pode chegar. Você ouve uma coisa e você duvida. Não duvide, acredite em você. É. Você consegue, você é capaz. Às vezes a gente se sabota, né? Às vezes a gente sabe que a gente consegue, mas a gente, sei lá, desanima. Mas quando a gente bota intenção, acredita de real, a gente, as coisas ah. ficam. A gente chega lá, a gente consegue mais fácil. Fofo. Maravilhoso. <laughs> Tem mais aqui. Que, que música? Quem, Quem acredita, acredita sempre alcança. alcança. Do é Legião. Antiga. Quem ac... É antiga. Mas é claro eu que o sol atenção. essa vai, vai voltar, voltar amanhã não... Mais uma vez Que lindo fez, eu sei, sei. O Lucas não sabe Escurinho, O Brasil já gritou gente, gente são Será que, que o sol já, já vem? vem Não conhece <laughs> Eu amo Legião Urbana Quer ler essa Ixi, tem mais tem mais é, Não, essa aqui olha como a Amanda Cristina Mari já pensou em estar grávida <laughs> é uma é uma já pensou que, que, estava, que estava grávida, grávida que está... já já pensei que estava grávida já né já na verdade assim toda vez que eu fico... já fez teste né já, já. toda vez que eu fico que eu tenho um diu né uhum. mas já aconteceu algumas vezes de sentir alguma coisa algo diferente minha mãe engravidou de mim com o diu então, eu sempre acho que eu tô grávida. Qualquer coisa, eu acho que eu tô grávida. <laughs> a Vitor me contou hoje que ela engravidou. É, verdade, tá, é gente! Verdade. Eu fiquei passada! passado. o Dio? Quando Dio? Ah, perguntaram quando pra Dio? ela se ela tava usando o Dio, ela falou que sim. Caramba! É, existe, é, gente. Quando a é, possibilidade... ser, amor, é, é, quando é passei amor. Não adianta. Quando é dá ser, Exatamente. É. Claro, amor. Gabriel Augusto. Já tiveram alguma situação desagradável com alguma polêmica que envolviu o nome de vocês? Já. Já. Teve uma vez lá atrás que eu tava com o Jota na cama, eu tava com um vestido longo e ele passou a mão na minha bunda e filmou, uhum. brincando assim, sabe? Brincando com minha bunda. E aí eu, na Escolhambação, sem querer, postei o vídeo. No só meu Instagram? Que, no Instagram dele, só que tava a cara dele e minha bunda aqui. Só que não tava pelada, não tinha nada vulgar. Só que era, ele passando a mão na minha bunda. E assim, na mesma hora eu apaguei, eu postei e apaguei. Só que aí começaram a criticar muito ele falando que ele estava me expondo. Só que não foi ele que postou, fui eu. E aí é, foi o maior rolê, assim, saiu em vários lugares. E aí a gente falou: Ai, quer saber? A gente namora, a gente tá junto, a gente não deve nada a ninguém, desculpa. Aí passou. Mas foi chato, porque eu não Ficou postei... muito chato, porque e ainda no dia seguinte a gente foi pro sul para visitar a minha família. Lá ninguém foi sabendo, né? Porque ninguém tem acesso ao Instagram uhum. e tal. Mas, cara, a chuva de gente me criticando. Nossa, eu chorei. Como assim você expõe sua namorada desse jeito e tal? E não... Você é um macho escroto e eu, é, gente, não, e foi não foi ele. ele. E essa época, não tinha, essa época não tinha stories. Porque qualquer coisa poderia, ser lá... Gente, isso aqui foi no... uma brincadeira. Isso aqui a Mari postou foi sem no querer. Foi stories, amor. Não, foi no feed. Foi, foi no, no feed, feed postou... e apagou. <laughs> foi pode fit. É, só que aí alguém conseguiu gravar, porque alguém teve acesso ali, alguém conseguiu gravar, e aí. É, foi um vacilo meu e eu acabei prejudicando ele. É, mas. Foi dois dias só. <laughs> Ai, gente, faz parte. É relacionamento é isso. <laughs> Já. Arrasou! Tem, Tem mais? Tem Já. mais uma, mas eu, Vai. Confere aqui se eu vou. Confere que você quer ler. ler, entendeu? É de baixo. Não, vê se você quer <laughs> ler. É lá embaixo. Do Kevin. Gente, eu vou, eu, ah, eu vou responder, a gente não deve nada. Quer que eu que, Quem não deve, não treme. Kevin Kevin, Kevin, é? Kevin? Kevin, Não, é Kevin Eric. Já fizeram a três, manda beijos. <risos> <risos> Kevin, um beijo. Não, a gente é mais clássico, né, eu Paixão? Tenho, é, é clássico. É mais clássico. Esses dias até perguntaram pra gente na entrevista: Ai, ah, vocês têm algum fetiche, vocês fazem uma coisa diferente? Eu falei, gente, eu, assim, e faço aí pra gente, né? Coloco uma. Já tentei colocar uma fantasia entre a gente aqui no elevador. Elevador, carro... Elevador? Que negócio é esse de elevador? Vocês já fizeram um elevador? Elevador. Elevador, sauna. Amor, que elevador. Do <laughs> prédio antigo, Ays, ah, não lembra? Começaram no elevador? Não, foi na porta ou no Começaram na J porta. Não. Manchete. <laughs> Mari e Jonas protagonizam. Vocês já fizeram lugares já foi... assim, tipo? Ah, eu acho super legal isso, quem faz lugares inusitados. Ah, não tão diferentes, tipo, avião, nunca fizemos, nada disso. Mais um, deixa eu ver... Uma ah. praia... Delícia. Uma praia, na sauna... É... Nada é, é tão, né? Na escada, ah. de incêndio? Não. Na escada não, já? Você... Não. Não. Eu já, eu já... Na escada de emergência. Lucas... Shopping. No shopping, no shopping. O quê? Aham. E... Uhum. Lucas... Quando eu, era, quando eu tinha, sei lá, 18 anos, tava descobrindo ainda. <risos> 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 vamos Caio. brincar, vamos brincar, acabou as perguntas. Acabou? tá Acabou. Nome... Sim. Eu quero ver no que vai Lucas, dar. quer falar alguns criativos? Hã? Quer falar alguns criativos? Ah, sem top? ser nome, é, fruta... É, a gente às vezes ah, gosta de mudar. Tipo assim, tá. o que tem na loja de um real? Pode ser. Tá. O que tem na loja de um real? Vai, então é nome. O que mais? Loja de... É, põe no loja nome. de um real. Loja de um 99. Corpo humano, não? Vocês não gostam? Corpo humano. Nem sei. Legal. Corpo humano. É... O que tem na igreja? Ai, gente, eu nunca me assim. não é. É. Uma coisa criativa, você tem uma aí, Jonas? Jonas é bom, Jonas é bom. É... Ixi, eu, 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 eu tenho que pensar isso. E aqui, o homem. que tem na obra? Em obra? Ah. <laughs> Aquela que quer aproveitar ah, da situação tá porque estava em várias coisas. O que tem na obra? Sério, velho? O que tem Gente, obra. eu fiz dois só. Na obra? Não, Até amigo, agora? Nome: o, o que tem na loja de 99, um real. Corpo humano. Ah, um 99. O, que tem, o que tem na obra? É, cidade, o clássico, tá. né? Cor, não. Cidade. Não, é muito difícil. Comida. Comida. É, comida e total. Total comida. é só pra pontuar. Né? Isso. Aquela. Com. São quantas rodadas? Comida, o Lucas vai se dar bem, Quatro. né? Não é Não, é, não, não é, é o que eu mais me arraso. Quatro. Comida. É, depois da horta é o quê? Horta não. O que tem na obra. Ah! <laughs> o que tem na horta? Cidade, o que tem na obra, cidade comida e total. O que tem na horta? Ah, eu. Peraí, que. Eu vou colocar ah, aqui. Pode vir assim, Mário, ó. Pra você. É que eu faço assim. Ah, tudo bem. Você faz como? Assim? Ah, é. Como você faz? Como você escreve aqui? Tá certo, é. as duas. Você faz de lado? Eu faço assim. aí ah, você cons... tá bom. Eu vou mais rápido. O Jonas falando. cola de você. Peraí, aí, ela escreve assim. É. Então, que diferente. Ó, oh, é bonitinha minha letra. Não é linda, mas nossa, hum, nossa que minha linda. É um terror. Vamos lá então. Ai, ai, ai. É, Oi, anos. todo mundo já fez? Aham. Oi, stop. A B C D E F. <laughs> Ui! Stop! Ai! Caraca, Ai. que é esse, gente? Foi a menina! Eu não consegui, faltei um. Falta um lá. só pra mim Nome. também. Fábio. Flora. Fa Fael. Felipe, 10. 10. Amo. O que dez. tem na loja de novo? Não 99? consegui. Faca. Ah, Farinha. Farofa. 10. É. Cor... Tem que pôr 10, Jonas. 10. Vai colocar ah, embaixo? É... Ah, Não, ah. Embaixo da tua palavra. Quando assim, ó, quando cada um Jota. fez um ah, é. diferente do outro, dez. põe 10. Tá. E... Farofas. Quando alguém fez igual, você põe 5. É. Tá. humano, fígado. Fígado. Ah, fígado. Cinco. fígado. Nem pensei em outro. nada. Obra, ferro, ferro. Ferro. Fermento fermento pra fazer o cimento não, amigo pera aí não, zero. Não, zero. Não, zero. não tem não zero. tem fermento não na obra. fermento tem no quem vai fazer né? que os caras deixam o cimento crescer cal é, mas fermento é na comida, cimento né cimento e cal é, e água confundir e água, e com é. cal cidade, cidade Fortaleza Fernandópolis uh, Fernandópolis eu também Duvido Fernan... aí ah, eu coloquei sozinha Verdade. Fernan... É. verdade eu também eu como você lembrou, e eu Jonas? fiquei 10 com Fortaleza Fernan... ah, por causa de do Tuporanga eu não acredito que eu botei ah, essa aqui eu ganhar 10 pontos, né? Você ia pro Oba lá? Você já foi no Oba? Já fui no Oba. Foi... Ah, o Lobo e o Voto Poranga. na Carnavotu. <laughs> Comida, feijão. Feijoada, feijão. Frango. Caramba. Cinco, eu né? 10. Cinco. O meu deu 10, 20 e 35. 40. Vou mais uma. <laughs> Ai, eu amo esse game. Oh, stop. ABC. Oi. Oi. O que tem concordou Ai. Ai. Stop! Ai, Rafael. Puxa, porque você que Ah, não, velho. Você tá rápido. Nome. É Camila. Caio. Célio. Carla. 10. O que tem na loja 99? Copo. Cachorro de pelúcia. Calzeiro. Carrinho. Salzeiro. Carrinho. Salzeiro sal. é, é com sal. Com S. Cal... Não existe. Você fez o quê? Carrinho? Carrinho, é. 10. Salzeiro? Corpo, Corpo humano. humano, cabeça. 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 Cabelo? Cabelo? Ah, e você? Cabeça. Ah! Cinco. Deito, pai. Obra. Cal. Cal. Caixa. Cal. Caixa? Caixa nada que sim, sim <laughs> são, né sim cidade Campinas eu coloquei Ceará Campinas que nada meu faltou essa tá zero uh, comida uh, coentro, coxa de frango coco caldinho boa 10 ah. 20 30. 40 50 40 55 ai ah, não quero que acabe 40, esse jogo 40. mais uma Vamos. óbvio mais duas tá. ainda Peraí. aí o oh, stop a, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Ui. Stop. <laughs> o que tem cara? Stop, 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 stop. stop. O que tem corpo humano com ele? Ah, Gente, peraí. Lábio. Luan. Ah, já falei. Aí. Deixa Perfeito. É, é. Vai. Nome. Luan. Larissa. A porra. O quê? Lucas. Você sabia ah, que ele ia colocar Lucas. Queria... Eu ia pôr Lucas, Cinco 5, 5. Eu falei, ah, ninguém Luan. vai pôr Lucas. Porque tem na loja de 99. Nada, né? Eu não consegui. Lápis. Lata. Lousa. Lápis. Lata. Lousa. Lápis. Lata. Corpo humano. Língua. Lábio. Lombar. Você botou lábio também? Não. Ah, então. Então, 10, 10, 10. Eu tentei roubar. Obra, não consegui. Lacre. Lixo. Laleira. Que? Lareira. O quê? Lareira. Lareira. Gente. Na obra, amor. Lareira, o, na os obra. Os caras estão construindo uma lareira na obra. Ah, pode ser. Faz sentido. O que você acha, Mari? Jurais? que vocês acham? Lá, Lá, tá. eu... Lareira. Ok, tá. ok. To... Eu lugar. coloquei lacre porque tem o lacre das embalagens. É. é. Gente. Vai senti... Gente, tá lacrado as embalagens. Não tem lacre? Teve lacre na obra, meu amor. Tem lacre. Tem pedreiro <laughs> lacrando, lacração. lacração. Tem, é. tem pedreiro lacrando. Cidade. Ele... O oh, pedreiro lacrou na obra. Eu coloquei Lima. Existe? Existe. No no Lima Peru. No Peru. Ah, é. no... Eu botei Limeira. É porque eu L... só veio o Lima e eu falei Lorena. Você Lorena. Lorena. Londri... Londrina. É por isso que você vai colocar o Londres. Ah, tá. Comida. Comida, não. Devo Lombo. Laranja. Lombo. Lasanha. Ai, que delícia. Eu Para sempre... de ficar conferindo o meu. Eu é vou de Ai, só fui 30, né? Nossa, eu arrasei nesse 10, 20, 50, 54. Ah. 55. Vamos mais Lacro. uma. Lacro. Ai, um lacrei, lacrei. não creio. Ai, eu, teve... eu quero fazer um stop. O. Oh, stop. A, B, C, D, E, F, G. G. <laughs> vontade de ficar inventando os nomes. Stop! Nossa… Você que falou? É. Arrasou. Tem ai, que fazer ai, tudo, ai. Mari. Claro, amor. Vai. Gabriel… Nome, ai. Gal. Você também? Uhum. Gustavo. Ai, Coloquei Gal. É… Garrafa. Garrafa. Gás, coloquei gás. Garrafa também. Cinco. Gás do que nós de um real. De R$1,99. Gás, pode ser gás de, de encher isqueiro, gás é, de. Gás. gás de balão. Ah. É. Corpo humano, garganta. Garganta hum. também. É, gargalo. gargalo. Não coloquei nada. <laughs> e ia colocar goela. O que mas... tem na, na, na obra? <laughs> na Bom, obra eu coloquei grade. Guarda coisa. Arrasou. <laughs> guarda Guardas. Coisa. Ah, é dez. Inventou. Guardas? Zero. Não tem guardas no né, domingo. Tem, Lucas. tem. Guarda. Ele não mas... escreveu isso. Alguém apagou. Guarulhos. <laughs> que ódio. É cidade, Goiás. Goiânia. Goiás? Goiás. Ah, Goiânia. Pode esta é estado, cidade, país, uh -huh. né? É. é. Comida. Gogumelo. Goiaba. Não, não fiz nada. Gaganeira. Gogumelo. Não exige o Gogumelo. Ele ia começar a escrever, é. mas não terminei. Tá. então é zero com é com C. É, c né? 10, 20, 21. Gogumelo. Gogumelo. Gogo Melo, não. 20. 10, Nossa, eu só fiz 20. Aula de português, não né? Não teve 10, lacre 20, no meu... 20, 30, 40, 45. 35. Só mais um, mais vai. Mais um. Não, não, tá bom. Mais não, um, Zona. Não, mais. Como terminar? Vamos ficar Só para não ter um fecho. O, stop 10. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Putana. Ui, foi quase o meu! Nossa! Vai! Nome, Mi Mel. Milena. Márcia. Sensitiva. Sensitiva. Márcio. 10. <laughs> Dez. Dez. É, o que tem na loja de um real? Uma maca. Maçaneta. Macaco de pelúcia. Uhum. Eu botei mico. Mico. Ah, mico de... Brilho. Mico, você tá passando aqui, mico, né? É mico, mico, pode, é mico, ó, pode ler aqui, ó. Mico. Mico, você tá passando aqui. Meu 10. amor. Olha aqui, ó, é mico. Tá bom, tudo ai, bem. Ai. Corpo humano, mão. É... Ah. Musculatura. Músculo. Não, não deu tempo. Eu passei essa, zero. Mão. É. Máscaras. Uhum. O que tem na, na obra. Metal. Máscara. É, maçaneta. Metal. Macho. Que é hospedeiro. É. É. Faz sentido. Você escreveu é. mesmo? Não, não escreveu. Escreveu, escreveu. No pensamento. Cidade, milão. Maranhão. Marrocos. Minas Gerais. Tá ah, e comida cheque. eu coloquei melão. Coloquei Macarrão. Milho. Manga. Caramba. Caramba. Eu lacrei muito! 10, 30, 40, Hora de 50! Para de somar, também fiz. 50. 50. 30 40 50 60 80 90 110 1000 1400 Gente, você pode fazer ai. a sua conta baixa aqui. É 1400 <laughs> Ai ai, vamos lá. Já fiz. Teve lá, aquele nomeu. 15 Cada um guarda a sua a sua pontuação. Todas prontas? 225. Eu também. Eu também. Eu também. <laughs> é sério? Eu também? Eu também. Eu fiz 40, 45, 55, é, 35, razão, 50. 20, eu fiz 590. Mas é o do Lucas? Peraí. 230. Eu fiz 230. Mentira, gente. Não, isso não é possível. Ah, ah, o Você Lucas, fez vários em, branco, vários em branco. Vários em branco. Gente, sabe que eu fiz as contas 4, de subir os seis lá em cima? Mais, claro, né, amigo? 15, Aqui, ó. ó. Mais 50. 5 mais 50. Lucas mais 5. deu 5? 175. A gente deu tudo do 225. Foi. Mas tem, é, rodada de empate, só a gente. Ser é ajudada. Eu saí? Saiu, a gente patou. Aí a gente patou. Output Ou temos três vencedores. Não, não. Ah, é. eu vou fazer, mas eu vou desempatar é, pra dar vai, fecho. Vai, Agora, Deus é. o... você conta só. É. Você vai tá. fazer uma contagem. O. Stop. A. B. C. D. E. Vai com tudo! Hum. Comi uma lasanha de tarde. Stop! Nossa, chega a aí. Diana. Nome, Daniel. Nome, é... Dilza. Tá, 10. <laughs> a Dilza. Loja. Doritos. Dado. Dado. Ai, cinco. <laughs> dez pra ele. Corpo humano. Dedo. Dedo. 5. Dedo. Ah. Obra, dardo. Coloquei. Coloquei. Eu coloquei <laughs> disco. Sabe aquele disco que o pedreiro é, faz risco assim, ó? Não. não. Eu Existe. não coloquei, não consegui. E o meu também tá errado. dardo zero, não... então. É. Zero todos. O tem que tem. Não, é Diamantina. diadema. Diadema. Diamantina, ah, 10 pra mim. Comida dado de tapioca. Dobradinha. Dedo de moça. É pima, Sim. pimenta. 10, 10. 10, 20, 30, 40. 10, Empatou de 20, novo. 20, 30, 40. <laughs> ah, não. ah, e agora. 40? Não, o meu deu 10, 20, 277. Não, 10, 20, não é, vocês vão fazer empate, agora só vocês dois. Nossa Senhora. Não top tem dos fim. dois, não, vai ter fim. Oh, e tá valendo o um prêmio, é hein? Então vocês dois aí. É um carro. Eu vou buscar. É uma caneca. Tá. Uh! Mentira! Ah, ah, eu não quero! Não era! Tá acabando a caneca. Zoeira. Vai, oh, vocês dois. Ô, oh, stop! Sei, já C. foi. Já foi. O oh, stop! A, B, C, C D, e, e, E. Tempo? Gente, tá muito encerrado hoje. Caramba! Vai, Mari! Vai, Jonathan! ai ah, meu Deus do céu stop meu Deus sério é perdi vai nome Eliana Eliezer é... o que tem na loja 99 estátua estojo Dez. Corpo, humano, corpo humano estômago nada ah. obra estaca nada nossa cidade, cidade Espanha Et... está de país né? Etiópia Sim. Espanha. Comida. Estrogonofe. Nossa, a Mari ganhou! 40, 56. 57. meu amor! Eu não sou só sábio, eu sou inteligente. Parabéns! Ele Bate a mão aí! Parabéns! Somos vencedores. Ah, isso é e muito olha inteligente. Olha o que você vai levar, meu amor! Olha isso que lindo. Mentira. quem é, ficou em segundo lugar vai levar. Meu amigo, que coisa linda! Da coleção do Lucas. Tem o oh. um nominho, que lindo. Mentira, amigo. não é na minha coleção. Ó, oh, o segundo lugar, Gente. hein? É. Sim. Não, não é. Não, meu. sério. O, as joias, que lindo. as joias. E esse também, esse também oh. é outro, ó. Um pra cada colar. Tem o nomezinho aqui. Tem tudo, né? A gente ganhou alguém do prédio. Obrigado, gente! Lindo. E Esse é da minha coleção, ó. Lindo, lindo, lindo. Amiga, essa coleção eu tenho já, tá linda. Você ganhou, nunca vi Ah, esse Jota tem, eu não tenho. Agora eu tenho. Aêêêêêê! Quem também vai ganhar atrás aqui. 300 reais em compras... Gente, a Gabi levantou ela A Gabi levantou. A Gabi levantou ela não se Ai, obrigada, gente. Amei de verdade. Queria agradecer, espero que vocês tenham gostado. Demais, a gente, ama vocês. Ai, eu a gente também amo é mais É recíproco, eu amo vocês, Sim, eu de amei. verdade. É muito bom tá perto de vocês a energia a companhia e tá tudo tão lindo tô tô feliz tô orgulhosa obrigada, de vocês obrigada. Assim, tá lindo obrigada. queria agradecer a todo mundo aí de casa que assistiu que interagiu valeu quem mandou pergunta não se esqueça de se inscrever no nosso canal O Dedinho não vai cair também se inscreve no nosso canal de cortes e se você não gosta de assistir a entrevista inteira tem os cortezinhos Sim. tamo no, é, no Instagram tamo no, TikTok, no Spotify tamo no Spotify e na, e na Deezer. Deezer e nesse momento está no top 1 no Twitter hein galera Aê! Aê! Caramba, o vídeo entrou em primeiro em altas no YouTube. Né? Que sucesso. Beijo. <laughs> Obrigada, gente. Tchau, gente. Boa noite. Beijo. <laughs>